Olá, muito boa noite a todos, bem-vindos à nossa transmissão. Estamos ao vivo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Para aqueles que nos acompanham pelo nosso canal no YouTube, muito obrigado pela audiência de todos, sejam bem-vindos. Para aqueles que estão conosco no nossa fanpage, na fanpage da Livre TV, muito obrigado pela audiência, também sejam bem-vindos. Eu sou Lindon Jones e a partir de agora estou na direção desta transmissão ao vivo. Agradecer também aqueles que já estão compartilhando aí a nossa transmissão, aqueles que estão deixando o seu like, deixando a sua participação. Muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos! Hoje nós teremos muitas emoções na noite de hoje. Nós teremos hoje a narração do Helder Lima. Ontem não foi possível, mas hoje ele está conosco ao vivo. Nós teremos também a participação, claro, dele, Thiago, nos comentários do Thiago Macedo conosco ao vivo, e o Helder Lima, o nosso narrador, né? Então hoje nós teremos muitas emoções, teremos dois jogos ao vivo, um começando dentro de Santos. Nós estamos acompanhando aí uma pelada que está acontecendo agora aqui na Arena Amarrada. Aí daqui a pouquinho nós teremos o primeiro jogo da noite de hoje. Vamos trazer para vocês na sequência os jogos de hoje, mas antes vamos para os nossos convidados. Vamos ouvir aí os nossos convidados, e já está conosco aí ao vivo. Boa noite, Helder Lima! Eita, pessoal, boa noite a você, internauta, boa noite, Lindon Johnson, boa noite, meu amigo Thiago Macedo. É um prazer imenso estar voltando aqui a fazer a transmissão pela Livre TV, hoje de casa, né? Aqui no nosso, vamos dizer assim, estúdio 3, já que o 2 foi lá em João Câmara, né, Lindon Johnson? Nosso estúdio 3 hoje aqui, direto do Extremóis, Rio Grande do Norte. Prazer imenso mais uma vez estar aqui com vocês. Hoje, duas partidas que prometem trazer emoção, como sempre, né? O Futset sempre trazendo emoção, trazendo novidades em todas as competições. Daqui a pouquinho a gente vai dar uma passadinha também pelos resultados de ontem do Grupo A, que foram resultados surpreendentes para mim, equipes que eu não conhecia, e acabou surpreendendo fortíssimas equipes, candidatos aí que entraram forte na competição. Hoje, rapidinho, antes de chamar o Thiago, a gente vai ter União e CP2, um clássico em Parnamirim, e logo após, um dos finalistas aí do Campeonato Municipal de Parnamirim, que é a equipe do Bosque Brasil, contra o Aduf, lá de Canguaretama, se eu não me engano, de Areis, na verdade, a equipe de Areis aí, o Aduf. Vamos lá, vamos convidar ele. Alô, Thiago Macedo, meu amigo, muito boa noite. Bem-vindo à nossa transmissão, direto da Arena mais charmosa do Rio Grande do Norte, da Arena Amarrada. Bem-vindo, boa noite, Thiago. Boa noite, grande Helder, boa noite também, Lindon Johnson, e boa noite para você que nos acompanha através de todas as plataformas onde a Livre TV está aí difundindo o futebol de sete, o Fut7 para todo o nosso Rio Grande do Norte, nosso campeonato estadual, que é, como você falou, é um campeonato que é acirrado, tem muitos clássicos, e já queria registrar aqui, viu, pessoal do Pitbull, já pode me contratar aí como mascote do time, como alguma coisa nesse sentido aí, porque ontem o jogo estava 1-0 na hora que eu conectei aqui na TV de casa, mas foram 3 gols encarrilhados, um em cima do outro, depois que eu liguei a TV. Já pode colocar aí como amuleto da sorte da equipe do Pitbull, viu? Pé quente. Pois é, na hora que eu liguei, o Johnson estava fazendo a narração ontem, Johnson, dava para perceber que o jogo estava até um pouco maçante, estava até um pouco chato, pela forma que você estava transmitindo, Johnson. Não, não, lógico, não pela sua narração, mas pela falta de momentos ali de ação dentro do jogo. E foram 3 gols em questão de poucos minutos que botaram de novo aí a ação naquela partida, e que deram um ânimo muito grande, tanto para quem estava jogando pelo lado do Pitbull, lógico, né? O adversário ficou meio chateado de levar 3 gols assim, mas também para a gente que estava assistindo. Ontem não pude participar, e assim como o Helder, estou retornando também, estive afastado das funções de reportagem, de comentários de futebol, por conta de uma cirurgia que eu fiz na garganta. Aí já conversei com a cirurgiã, estou liberado pelo departamento médico, e a minha primeira transmissão aqui com vocês da Livre TV. Prazer estar retornando, prazer estar recomeçando essa caminhada já no Campeonato Estadual. Tá. Maravilha. Certo, Thiagão, bem-vindo. Bem-vindo à nossa transmissão.
Ainda bem que teve essa recuperação aí, boa, bacana. Saudade de estar com você, né? A última vez eu acho que a gente fez a transmissão lá no CCTAN, que foi bacana. Valeu, seja bem-vindo de volta. Com você, Johnson. Muito bem, bem-vindo. Bem-vindo à nossa equipe, ao nosso Thiago, o grande Thiago aí conosco hoje comentando. O Helder Lima também hoje, a sua voz marcante conosco. Agora o Thiago falou um detalhe aí que eu não concordo muito. Thiago, eu não estava narrando não, Thiago. Eu estava comentando alguns detalhes. Aí não me comprometa dizendo que eu estava narrando não, porque aí você queima o filme do Johnson aqui, viu? Eu estava comentando alguns detalhes. Era você que estava fazendo ele estava dando voz aos lances, não necessariamente fazendo a narração, mas o jogo estava tão parado, tão quietinho, que tinha hora que de repente a gente teve aquela chuva de gols e vôlei. Porque o futebol, todos os esportes que têm um objetivo aí, o gol, eles são premiados com esse momento, né? Então, três gols juntinhos ali, como aconteceram, um fogo muito grande naquela. É isso aí, eu tenho até que pedir desculpas aos internautas, né? Eu acabei anunciando também nas minhas redes sociais que ia estar presente na transmissão. Peço desculpa à direção da Live TV, à direção da competição, na pessoa de Luiz Carlos, que infelizmente ontem, o detalhe técnico, a gente não conseguiu entrar ao vivo. Mas hoje a gente está aqui e foi bacana, assim, o que eu pude acompanhar ali rapidinho, estava ruim de internet lá onde eu estava. Mas o que eu pude acompanhar estava bacana aí. Os comentários do Lyndon Johnson estavam bem coerentes. E como o Thiago falou, né? Rapidinho ali, três gols, surpreendendo a fortíssima equipe do Seleção, multicampeão aí no estado, não só em Parnamirim, mas também no estado. Surpreendeu bastante aí o resultado da equipe do Pitbulls. Parabéns às duas equipes, em especial para o Pitbulls aí, que começa bem, larga na frente, né? No grupo A na competição. Olha só, passando aí na sua tela rapidinho os resultados de ontem, como eu acabei de falar para você. A equipe do Seleção, do nosso amigo Lúcio, acabou perdendo pelo placar de 4-2 para o Pitbulls. O Pitbulls que tem o Thiago aí como mascote, o pé quente. Tem também no segundo jogo aí um grande jogo, né? O Soma Gol, que já passou aqui na tela da Live TV, junto com o Parsas. Mais uma novidade também aqui na competição aí, Campeonato Potiguar 2022. E a equipe do... Vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho, vencendo pelo 6-1. É a equipe da base, né? Base 6... São Paulo, Nova Esperança também, uma equipe forte, uma equipe de jogadores já rodados também, jogadores experientes, que a gente pode assim dizer, acabou perdendo pelo placar de 6-1, mas um resultado aí que acabou me surpreendendo e que mostra que a competição realmente tem que abrir o olho, tem que entrar focado, tem que entrar firme, não tem nada de favorito no Futset não, gente. Começou o Campeonato Potiguar 2022, viu, Lindo Johnson? Maravilha, verdade. Bom, um detalhe importante para aqueles, para os nossos internautas, é que nós temos, nós teremos, né, competição até dezembro. Então você que está ligado aí na programação da Livre TV, se liga, porque nós teremos muitos jogos até dezembro. E nós estamos estudando a possibilidade de fazer também a transmissão ao vivo da base, né? O pessoal está cobrando muito aí, o pessoal da base, sub-13, sub-17, 18, sub-15, o feminino. Então a gente está estudando a possibilidade de fazer ao vivo também, aqui direto da Arena Amarrada, no sábado, no domingo, a transmissão da base, das categorias de base. Parabéns ao Luiz Carlos, né? Nós teremos muitas equipes, teremos também o feminino, né? Muito interessante, e provavelmente a Livre TV vai estar transmitindo ao vivo com essa estrutura que nós estamos hoje aqui fazendo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Queremos agradecer os nossos internautas, você que está conosco aí mandando mensagem. Vou voltar aqui para o Helder Lima, porque ele é o cara do comando, provavelmente já tem recado aí dos seus internautas mandando mensagem. Já tem recado aí, Helder? A gente vai entrando rapidinho aqui, já tem sim, o Nazareno Azevedo já está com a gente aqui na transmissão. Valeu, Nazareno, muito obrigado aí pelo carinho, já deixou seu boa noite aqui no Facebook. Lembrando que você pode ver aí pelo Facebook e também pelo YouTube. Vai curtindo, vai compartilhando. Já vai mandando aquela bação toda especial com a gente aí, Amanda Paiva. Alô, Amanda, boa noite. Bem-vindo à nossa transmissão. João Paulo Silva, boa noite, Welder. Tá com a gente. Alô, João Paulo. Direto de Monte Alegre. Tá certo. É a galera bacana chegando já aqui também. Boa noite. O pessoal aí já com a gente. Esse aí eu acho que eu conheço, tá, Lindo Johnson? É o Welder Lima. Já deixando ali o Nazareno, como eu falei para você, ó, boa noite. Já tá aqui na nossa transmissão. Valeu, meu amigo Nazareno, daqui a pouquinho tem união para você.
Tem também o Brênio. Brênio com a gente. Bora, pai. Eu acho que o pai dele tá por aqui. Sanderson Wendel, CP2, meu amor. Eita, tem clássico daqui a pouquinho. CP2 e União CP2. As torcidas já chegando. Você, torcedor do União. Você, torcedor do CP2, vem com a gente. Direto de Monte Alegre, João Paulo Silva, meu brother. Alô, João Paulo, boa noite. Bem-vindo aí à transmissão. O pessoal vai chegando, já vai deixando seu comentário. Sanderson, vamos que vamos, CP2. As torcidas chegando. Lembrando que esse jogo é válido aí pela primeira rodada do Grupo B. Renan Júlio, Renan aqui. Bosque, já tem torcedor do Bosque, segunda partida de hoje. Bosque e Adolfo de Areis. Lembrando que o Campeonato Potiguar 2022, esse é o mais democrático. Temos polos na Zona Norte, polos em Natal, polo em Parnamirim. Esse que a gente está aqui hoje trazendo para você toda a transmissão. E o pessoal vai chegando, vai bombando aqui o nosso Facebook. O Helder. Com a gente já o Janielton, também descendo aqui. Boa noite para todos. Com você, Johnson. Gostaria só de chamar a atenção sobre um detalhe, né? A gente estava acompanhando aqui, já com tudo pronto para entrar ao vivo, e nós tivemos uma chuva bem, bem forte aqui na Arena Amarrada. E um detalhe que a gente percebe é que não tem água no piso, né? Então, parabéns à Arena Amarrada por essa estrutura que possibilita exatamente isso, né? Se fosse uma estrutura mal planejada, provavelmente nós teríamos água aí, os jogadores escorregando, tendo aquele tombo. E aí a gente vê que está tudo legal aqui na Arena Amarrada. Inclusive mostrando aqui nas nossas imagens lá de baixo, do Felipe, a gente pode ver aí como está bonito o piso aqui na Arena Amarrada, mesmo depois dessa chuva que caiu há pouco tempo. Tá certo, é isso aí. A drenagem do Amarrada é profissional, né? Foi feito aí, planejado da melhor forma possível, para que se viesse acontecer uma chuva como está acontecendo hoje aí, uma chuva bacana, não venha alagar, e a gente pode ver aí, acompanhar que realmente dá para a bola rolar tranquilamente aí. Só os atletas tinham um pouco mais de cuidado, né, nos encontros aí, e vai levar perigo ao goleiro. Futebol, futset, a bola já vai muito rápido, imagina só como é que ele vai ficar escorregadinha essa bola. Tá certo, o Renan direto de Parnamirim. A resenha já está rolando aqui no Facebook, né, gente? E a gente vai lembrando, curte, Helder, compartilha, vai lá na nossa fanpage. Pois não, Johnson? Recebo a visita ilustre aqui na cabine, na cabine de transmissão da Livre TV aqui na Arena Amarrada, do grande, velho, o centenário, o Cascão, tá conosco aqui ao vivo. Ele vai comentar um pouquinho sobre a arbitragem, ele vai estar vendo o lance aqui direto comigo, então ele vai comentar alguns detalhes sobre a arbitragem de hoje. E, inclusive, o Cascão, de vez em quando, faz um freelance como árbitro. Boa noite, Cascão. Bem-vindo aqui à nossa transmissão. Tudo bem? Boa noite, Johnson. Agradeço aí por essa oportunidade que está me dando. Fico muito agradecido aí para o Helder aí, que eu não tenho conhecimento assim, mas a gente, né? Tô prestando de conhecer aí, mas pessoalmente. Valeu, meu irmão. Fico agradecido. Tá. Olha certo, aí, Helder. Valeu, é seu fã, viu? É seu fã aí, ó. Já vai mandando um alô para você. O Cascão é centenário, viu? O Cascão é centenário, entende muito de bola, joga muito ainda. E vai estar comentando um pouquinho com a gente sobre alguns lances sobre a arbitragem na transmissão de hoje. Inclusive, ontem ele foi convidado também para estar comigo aqui ao vivo. Eu já vou queimar o filme dele aqui. E ele não estava presente comigo aqui na transmissão. Mas hoje ele veio e está conosco aqui ao vivo na transmissão. Vamos dá essa colher de chá pro Cascão hoje, já que ele furou comigo ontem. Vamos estar com ele ao vivo aqui na transmissão. Então, o nosso comentarista de arbitragem é o... Olha aí, falando em arbitragem, nós temos o árbitro e as equipes já entrando em campo. O árbitro levando a bola, já indo pro centro do campo, e o nosso cinegrafista trazendo os detalhes aí. Daqui a pouquinho a gente traz o nome. Aliás, você tem esse detalhe já, Helder, do nome dos árbitros? Você tem esses detalhes aí já? É com você. É, até agora não chegou, né? Chegou para mim apenas a escalação da equipe do CP2, jogadores que vão ao campo do CP2. Daqui a pouquinho, com certeza, a direção da competição vai estar mandando para a gente aqui via WhatsApp. E a gente vai vendo aqui lindas imagens. Essas imagens são do Felipe, né? O Felipe está com a gente aí hoje. Nosso olha só a Mariana mostrando toda a sua habilidade. Que é isso, hein, minha árbitra? Tá certo. A Mariana está por ali, a gente já conhece. O árbitro aí, para mim, é novo, né? Mas com certeza tem bastante experiência para estar aí no campeonato como esse, campeonato Potiguar. E vai para um jogo que o pessoal já está chegando por aqui. Já tem gente que conhece as duas equipes, como a Amanda Paiva. Sabe o que, é que ela fala? Ela fala assim, ó. Esse clássico vai ser acirrado. As duas equipes são muito boas, com jogadores bem duros e experientes. Conhece muito bem o CP2, que vai entrando agora ali com seu uniforme tradicional. Aquele uniforme totalmente branco, detalhes verdes, meião verde.
bem ali sorridente, está estreando por hoje. A Carla também com a gente, a Ricele, vamos CP2, muitos torcedores do CP2 aqui com a gente, os goleiros por ali. Pessoal da Pelada ainda saindo, recolhendo as coisas. Olha a Amanda aí também na tela da Live TV. Pessoal vai chegando, vai comentando, vai conhecendo bastante. Olha só o Renan ali entregando o tamanho do nosso amigo João Paulo também, jogador de 1,75. Tá certo. Vamos nessa. E aqui vai rolando, vai acontecendo. A gente vai vendo um detalhe ali. O grande Alex, nosso amigo Alex também, árbitro aí, sempre tá presente nas competições. Paulo Luan, vitória do Adulf Areis hoje. Olha a galera de Areis já chegando. Hoje teremos três equipes de Parnamirim. Esse primeiro clássico aí, União e CP2, duas equipes da cidade. A outra equipe da cidade é o Bosque Brasil, que chegou à final do Campeonato Municipal, acabou perdendo para a equipe do ABC de Natal. E a equipe do de Areis hoje, né? O Adulf aí, fortíssima equipe. Mostrou na Superliga 2021 que veio, vem querendo. Tem destaque aí o Max Patané, um atleta que foi profissional, e de diversos jogadores aí de altíssimo nível, de altíssima qualidade, um time que tem um toque de bola excelente, uma equipe que promete também trazer muita qualidade para o Campeonato Municipal. Na verdade, Campeonato Potiguar. Vai tocando a bola por ali, o CP2. Imagens do Felipe, lindas imagens, hein? Quando puder, manda um abração todo especial para o nosso amigo Felipe. Areis da torcida, olha o Paulo Luan. Muito bem, o Helder, nós temos a presença agora do presidente da Federação, tá aqui conosco, o Luiz Carlos. O homem é bom, viu? Boa noite, é Luiz. Iguais. Boa noite, Luiz. Bom, ele pediu só para aguardar um instantinho, ele tá finalizando aqui, ele tá degustando aqui um energético, então já ele volta conosco aqui ao vivo. Tá pronto? Então vamos lá, agora com ele. Tá naquela correria. Nilda Santos fala com a gente. Grande Helder Lima. Boa noite, meu amigo. Falta só mais uma... Como é que se diz? A relação para te passar, viu? Show, mas show tá de bola, bem, obrigado. Né? Você hoje está aqui presente. Graças a Sentimos Deus. Sentimos sua falta ontem. Uma pessoa muito maravilhosa. Só vive distante agora. Ócio do ofício, e né, hoje, meu hoje, arbitragem, Helder. Vamos estar tá com Mariana, certo? Jairo, conhecido como Dinho. Nossa amiga Silvana, certo? Hoje o espetáculo desse primeiro jogo é muito bom. E o próximo jogo é o Adulf lá de Areis e o time do Bosque, do Pastor, né? Chamado Bosque das Estrelas, onde o homem vai e arrasta. Tá certo, é. Equipe esportiva, só repassando aqui o trio de arbitragem, no caso Mariana, Jairo e Silvânia para hoje, não é isso? Mariana, Jairo e... Silvânia. E Silvana, Cisi. Silvana. Silvana, beleza. Tudo anotado aqui. Valeu, Luiz. Esse é o nosso presidente da Federação Futebol 7 do Rio Grande do Norte. O homem está inovando, está trazendo aí o Futebol 7 para os quatro cantos do Rio Grande do Norte. Olha aí, mostrando a arbitragem, hein? Vamos mostrar um pouquinho da arbitragem aí, fazendo aquela... O Jairo e a Mariana. Isso, vamos acompanhar a arbitragem agora, que eles estão... Silvana chegando por ali também. Ali a foto oficial da arbitragem. O pessoal tá feliz. Tá caindo muita água aí, Lino Johnson? O pessoal tá feliz, tá sorridente. Quer saber? Não, parou, chuva, não, parou. Né? Parou. Deu uma paradinha, né? O nosso meteorologista, que hoje também é comentarista da arbitragem, o Cascão. Falei que ele é centenário. Ele estava na abertura da porta da Arca de Noé, das antigas, Cascão. Ele disse que ia parar de chover porque os mosquitos apareceram na área. Ah, isso aí conhece realmente, então. Tá sabendo muito, Cascão. Com a gente também na transmissão, ele, a ferinha, né? Saudades. Alô, Islailson Alves, boa noite. Já tá ligadinho aqui com a gente. Enquanto isso, você vai curtindo, vai compartilhando com aquele seu amigo, com a família, torcedor do Adulf, torcedor do CP2, torcedor do Bosque Brasil. A sua equipe tá aqui, tá no Campeonato Potiguar e Parnamirim. Então, já fica ligadinho também para ver os adversários, gente. Vai curtindo, compartilhando, mandando mensagem, curte a fanpage. Vai lá no nosso Instagram também, @LivreTV, deixa sua mensagem. É sempre importante aí. Você está interagindo com a galera da Livre TV. 24 horas no ar, a TV do futuro hoje.
vai vendo aí a arena do Marrada no detalhe, lá no segundo campo, campo número 2. O pessoal vai estar por ali também, já está deixando o gramado. Por exemplo, o pessoal está fazendo a sua pelada, aquela pelada entre amigos, fazendo os treinamentos das equipes também que estão nas competições. A equipe do Seleção treina por aqui, entre outras equipes, jogam toda semana. Olha só, já tá ligadinho. E a seguir tem União e CP2, Campeonato Potiguar e Futset 2022. Já tá valendo, já começou. Ontem teve Grupo A, hoje tem primeira rodada do Grupo B. E você vai ver tudo com exclusividade, claro, né? Na melhor, na Livre TV. A TV do futuro hoje, 24 horas no ar. Vem com a gente! E alô, Thiago, tá com a gente? Daqui a pouquinho o Thiago Marcelo também vai comentar um pouco sobre as equipes, sobre o CP2, sobre a equipe do União, o que ele vai estar vendo, o que é que ele pode também estar opinando para que as duas equipes possam dar uma melhorada aí durante a partida. Esperamos aí ver muitos gols, né? Equipes, duas equipes experientes. A gente vai destacando aí pelo lado do União, vários atletas conhecidos. Olha o União chegando por aí. Daqui a pouquinho a gente dá aquela passadinha. Falando para você também da equipe do União. A equipe do CP2 tem como destaque ali o seu artilheiro Hugo, camisa número 9, que a gente já vê que ele está aqui presente na lista dos atletas. A equipe do União hoje. Vamos dar uma passadinha pela equipe do União. O União está entrando em quadra e a gente já vai passar hoje. O Jason vem com a camisa número 1. 7 é destaque o Douglas. Número 17 é o Mago, Eddie Gleison. Henrique vem com a 14. Dimba com a 13. Alisson vem com a camisa número 20, Jefinho com a 19, Bruninho com a 8, Murilo número 15, Douglas Pereira é o 21, Ayrton número 5, Mateuzinho 16, o Moranguinho, Titela é o número 9. Essa é a equipe do União para o jogo de hoje, dessa quarta-feira, com exclusividade na Live TV. E os atletas da equipe do CP2, o Anderson vai utilizando a camisa número 10, é o maestro, Aldair, o paredão número 1, Victor, número 12, Lucas Silva, número 7, Lincoln, 19, Osmar, número 8, Rafael, número 13, Eros, é o número 6, Emerson, número 3, Yuri, 11, Carlos, é o 20, Hugo, é o número 9, e o Jordan, é o camisa, número 17. Essa é a equipe do CP2 que vem programado nessa noite de quarta-feira. A gente já vai vendo ali o Baqueta, pela equipe do CP2, ali vai conversando com o atleta, se eu não me engano, por ali. É o Murilo. Mariana vai conversando, o Jairo também. Muita conversa, muita decisão ali. Vai começar para você, a bola vai rolar daqui a pouquinho, direto da Arena Marrada. Agora sim, vai decidir quem começa com a bola. Qual lado vai começar jogando? Muita concentração das duas equipes. Gente, é clássico na tela da Livre TV ao vivo para você. O Helder, e o Thiago, o que é que ele espera desse jogo também? Opa. Eu já estou de volta. Esse jogo especificamente, por ser clássico, daqui da cidade, ele vai ter com certeza aí aquela catimba de sempre, né? As equipes quando já assim, elas jogam de, assim, pode até começar com um jogo mais estudado, mas depois quando se solta, a partida fica completamente aberta, as equipes jogam de forma mais aberta e a gente vai ter com certeza um grande espetáculo nessa noite de hoje. Tá certo, essa aí é a análise do nosso amigo Thiago, que tá com a gente. Vai rolar a bola aqui na Arena Marrada. Começa com o CP2. A gente vai vendo ali que tem alguns torcedores, mesmo com chuva, o pessoal vai se juntando ali no boteco do Marrada. O pessoal da comissão também passando ali na frente da lente do nosso amigo Felipe. E vai começar, vai dar início à partida. Muita concentração, já teve muita conversa. Aquela oração tradicional, com certeza, foi lá no vestiário. E sabem que é muito importante dar o pontapé inicial com vitória em qualquer competição. Imagina só como não é
aqui no Campeonato Potiguar. Muita coisa para acontecer. Autoriza o árbitro, começa a partida, começa o jogo. Rola a bola aqui na Arena Marrada e a primeira tentativa já da equipe do CP2. A bola vai saindo, é só tiro de meta que favorece a equipe do União. Primeiros movimentos, primeiras movimentações, 0-0 no placar. Vem com a gente, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem. Tradicional, né? Fala para onde você está, com quem você está aí, está com a família, está sozinho, queria estar aqui no Marrada, está pertinho, está em Parnamirim, está em Extremóis, está em São Gonçalo do Amarante, está no Rio de Janeiro, está no Distrito Federal, está em São Paulo, onde você estiver, vai deixando a sua mensagem, está em Areis, vai deixando a sua mensagem, que a gente vai lendo com certeza durante a transmissão, com todo o prazer. O pessoal vai chegando, hein? A transmissão vai ficando bonita. Uma ótima noite para você, meu amigo, para você, meu amigo internauta. Já vai tentando a primeira graça por ali, o atleta camisa número 13, pela equipe do CP2. A bola vai saindo, é só lateral para a equipe do União. Esse é o Mago, é o Ed Gleison, já vai para a cobrança. Cobra rapidinho, cobra curtinho, vem trocando passes. Vai tentando por ali, já no comando de ataque, a bola vai ficando tranquilamente ali a meta do arqueiro do CP2. Vem trocando passes no campo de defesa. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Vem brigando por ali, ó, o CP2 tentando chegar no cruzamento e a mãozinha acabou indo para frente da tela. Livre TV, 24 horas do ar. Bola continua com a equipe ali do União no campo de defesa. Vem trocando passes. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Bola vai saindo por ali, lateral para a equipe do União. Lá no campo de ataque, vem bola na área da meta do arqueiro ali da equipe do CP2. Vem pro lançamento, a bola continua com o União por ali no campo de ataque, acaba pegando alguma irregularidade ali, arbitragem, a gente vai vendo que é reversão. Acabou batendo de forma errada ali, o lateral, cobrando o lateral de forma errada. O CP2 já tá com a bola por ali, já vem trocando passes. Primeiras movimentações, as equipes já buscando ali o campo de ataque, né, Thiago? Exatamente, exatamente. Como eu falei, as equipes quando se conhecem é mais carinho uma pela outra, né? Facilita esse momento inicial e jogando pra garantir aí um golzinho no início e fazer a felicidade da torcida. Pois é, muito importante aí quando tem um clássico, né? Tentar fazer aquele primeiro gol, sair na frente ali no placar e o União vai tentando por ali, mas já recupera o CP2. Tenta a batida, a bola vai saindo. Fica tranquilamente com o goleirão. Vem trocando passe na defesa. Pressiona o CP2 lá no campo de ataque. Tira de qualquer maneira, a bola vai saindo. É só lateral que favorece o União. Mais uma vez a bola ali favorecendo a equipe do União. Esse é o banco da equipe do CP2. Que vai chegando no campo de ataque. Vem trocando passes. Cabe o tiro. Não deixou o próprio companheiro chutar dali. Agora são dois jogadores da equipe do União por ali. A bola vai sendo tocada. Olha só, acabou errando o passe do goleirão. Vai tentar o tiro, a bola fica brigada ali no meio quadra. Mais uma vez o CP2, vem tentando chegar na linha de fundo. Esse é o banco da equipe do União. Vem tentando pular e pega a falta. Pega a falta por ali, arbitragem, falta. O árbitro Jairo por ali, já vai para a contagem. Vamos ver. Na verdade... Foi gol, a câmera tava... É, eu percebi, eu vi jogador caindo por ali da equipe do CP2, a câmera tava virada para o banco do União, mas no placar da Livre TV, 1 para a equipe do CP2, 0 para o União logo no comecinho, Thiago. Abre o placar, a equipe do CP2, para alegria da torcida. Você em casa, a gente pede desculpa, mas 1 para o CP2, 0 para a equipe do União. Thiago, é com você. Pois é, sempre importante abrir o placar, Lúcio. A equipe que consegue marcar primeiro e com isso ganha aí força para tentar. Fazer o placar logo no início, né? Então, aí na frente foi importante, foi importantíssimo. E o CP2 consegue esse passo muito importante no começo da partida. É isso aí, antes de 5 minutos, 1 para a equipe do CP2, 0 para a equipe do União. E a União agora que vai pressionando ali no campo de ataque. Faz o lançamento procurando lá no campo de ataque, mais uma vez o CP2. 5 jogadores do União no campo defensivo, já recupera o União, tenta sair ali na velocidade, vem trocando passes, recupera o CP2, agora que vem no contra-ataque o CP2, vem descendo por ali, mais uma vez cabe o tiro, chega por ali rasgando o jogador da equipe do União, vem tentando troca passes, recupera mais uma vez, a bola vai ficando ali com o CP2 no bate-rebate, é lateral que favorece o União lá no campo de ataque. Já vem pra cobrança, troca passes rapidinho, União, já no seu campo de defesa, sempre buscando a melhor opção, procurando o campo de ataque, vai brigar por ali, acabou saindo a bola, vamos ver o que pegou a arbitragem nesse momento.
lateral que favorece a União. Vem para a cobrança. Bola na área do CP2. Bola acaba passando por todo mundo, vai saindo por ali, é lateral. Vem mais uma vez União, a bola vem na área. Trocando passes, olha o União tentando chegar já ao gol de empate por ali. Contra-ataque do CP2 pode ser perigoso. São 3 contra 2, se acerta o passe por ali, poderia levar perigo. Contra-ataque mais uma vez do União, tentou o passe, quase encaixa o contra-ataque certinho ali o CP2, viu, Thiago? Daqui a pouquinho o Thiago volta para comentar com a gente aqui na Live TV. Bola vai ficando mais uma vez com o União lá no campo defensivo. Vai saindo a lateral. Amanda Paiva com a gente comentando e gostando do que está vendo aqui na Arena Amarrada. Vai comentando você também. Vai curtindo, vai compartilhando. Bola vai saindo, é lateral que favorece o CP2 no campo de ataque. O CP2 já querendo ampliar o placar logo no comecinho. Faz o cruzamento, bola na área. Fica lá com o goleirão, já faz o lançamento. Procurando o campo de ataque. Quer rapidinho empatar por ali a equipe do União. Mais uma vez Amanda aparecendo aqui. Veremos muitas jogadas do CP2 pelo lado direito, usando muito o Eros e o Rafael. Conhece bem a equipe Amanda. Vai trocando passes por ali, vai procurando sempre a melhor opção a equipe do União e vai subindo a sua marcação a equipe do CP2. É clássico na tela da Live TV. Mais uma vez acaba pegando alguma irregularidade por ali a arbitragem. Falta, favorece o União no seu campo defensivo. O União ainda não conseguiu aquele espaço que ele gosta bastante para jogar ali. Tem jogadores de qualidade. Que se der espaço, acaba acontecendo isso aí. Olha que bela troca de passes. Já recupera a equipe do CP2. Bola vai ficando por ali, tocada no meio quadra. Acabou recuperando. Cabe o tiro, a batida. A bola acaba indo direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para o CP2 nesse momento. Adriana Peixoto com a gente. Boa noite a todos, bem-vindo à transmissão. Bola vai ficando mais uma vez ali com a equipe do União. No bate-rebate, a bola acaba saindo da lateral. 1 para o CP2, 0 para a União. Primeiras movimentações para você que acaba de chegar. Bola mais uma vez com o União ali no campo defensivo. O time de amarelo vai tentando sair, procurando a melhor opção. A equipe de branco, que é o CP2, vai subindo a sua marcação estrategicamente. Vai lá no nosso Twitter, @LivreTV. Não deixa de passar nas nossas redes sociais, também no Instagram, @LivreTV. Quando você deixa a sua mensagem, você nos segue, vê os nossos stories, tudo o que acontece de bacana na Live TV. Também você assiste tudo ao vivo pelo YouTube. É, gente, no YouTube da Live TV, você assiste também o Campeonato Potiguar 2022. @LivreTV lá no YouTube. E a turma do Facebook vai curtindo também, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem. Não deixa de curtir a nossa fanpage e ativar o sininho para saber de tudo o que acontece de ao vivo na Live TV. Com a gente o Manuel Lima, torcedor do Seleção, que teve ontem quadra. Seleção, meu amor, o pessoal tá chegando, os torcedores estão chegando. Tá ficando cada vez mais bonita a nossa transmissão. Falta para a equipe do Seleção, que pode levar muito perigo a meta ali da equipe do CP2. O placar 1-0. Comentário e direção ele, Lindo Johnson, também com a gente, Thiago, na narração, eu que vos falo, Helder Lima, boa noite, bem-vindo à transmissão. Primeira partida da noite, clássico para você, União e CP2 vem para a cobrança da falta. A equipe do União, a batida e a primeira defesa por ali, de expressão na meta da equipe do CP2 nesse momento. Bola vai saindo por ali, é só tiro de meta. E não deixa também de deixar sua mensagem no WhatsApp, 849-9402-1504, 849-9402-1504, você pode deixar aquela mensagem, pode deixar o seu áudio, a gente vai ouvir com todo carinho, certeza. Olha só, tentando chegar mais uma vez por ali, equipe do Seleção. Contra-ataque pode ser perigoso agora mais uma vez da equipe do CP2, se encaixar direitinho pode sair o segundo gol. Vem tentando chegar por ali no placar, 1 para o CP2, 0 para a equipe do União. União já no campo de defesa, segura a bola vai saindo, lateral por ali. A seguir tem Bosque Brasil e Adolfo. É a primeira rodada para você do grupo B. Vem tentando chegar, olha só que bela troca de passes, cabe o tiro. Chega muito bem a marcação, não deixa chutar com facilidade por ali.
Bola mais uma vez ficando, olha o CP2 chegando, pode sair o segundo gol, golaço pra fora! Quase o segundo gol do CP2 por ali, Thiago. Welder, acho que o Thiago está com problema, a gente não está conseguindo, ele saiu aqui da conexão, acho que ele não está conseguindo reconectar por algum motivo, então o Thiago não está conosco, tá bom? Vamos ouvir os comentários aí do nosso o Cascão aqui conosco, falar sobre a arbitragem. Tá bem a arbitragem, Cascão? Vai já trazer a sua opinião aqui pra gente. O que ele tá achando da arbitragem? E os jogadores também estão ajudando, né? A partida tá tranquila nesse aspecto. Cascão, qual a sua opinião aí? O seu comentário sobre a arbitragem? A arbitragem tá boa aí, não tá interferindo em nada. Tá 1-0, era pro time do PSP2 aí, já tá feito 2-0. Mas ainda tem muita zaga para rolar aí, embaixo da ponte, né? Vamos ver aí. Valeu, Helder. Muito bem, Helder, com você. Só acabou. Obrigado aí, Cascão. A bola acabou indo para escanteio por ali na cobrança de falta da equipe do União. A bola vai passando por todo mundo. A União tentando chegar mais uma vez. Acabou furando. A bola vai saindo lateral para o CP2. Como o Cascão falou, o CP2 também perdeu a oportunidade agora de ampliar o placar. Com você, Johnson. Tem um internauta aqui que perguntou por que Cascão? Ah, porque Cascão é o nome artístico dele, rapaz. É famoso por esse nome aí aqui na cidade. É o homem mais conhecido, na cidade de Paramirim, é o Cascão. Eu tenho certeza que o pessoal conhece mais Cascão do que o prefeito da cidade. Ou os vereadores. É, conhecido demais. Quem quiser ele como cabo eleitoral e não conhecer a cidade, tá aí o cara, é o cara. Esse é o nosso amigo Cascão aqui, o nosso comentarista de arbitragem nessa noite de quarta-feira. E o jogo tá ficando cada vez melhor. Duas equipes já aqueceram as abatidas. E a bola acaba indo pela linha de fundo. Quase o gol de empate ali da equipe do Seleção. A equipe do União, na verdade. A bola acabou indo pela linha de fundo. Bola mais uma vez com o União ali trocando passes. Vem no meio campo, dois na marcação. É o União tentando chegar ao gol de empate. Vai crescendo na partida nesse momento. Acaba pegando mais uma vez alguma irregularidade ali a arbitragem. Mais uma falta que favorece a equipe do União por ali. E a contagem vai acontecendo, né? O Cascão pode comentar pra gente aí. A contagem de falta vai acrescentando aí pro lado da equipe do União. E o que é que acontece quando chegar a quinta falta? O Cascão sabe, Lino Johnson? Vamos lá trazer esse detalhe para você, viu, Helder? Tá certo, daqui a pouquinho o Cascão também falando nós tínhamos, com a gente. Nós tínhamos antes uma mesa que trazia esses detalhes lá embaixo, mas agora a gente não consegue ver porque não tem mais essa mesa. Ah, tá bom. Beleza, vem pra cobrança de falta mais uma vez ali a equipe do União, hein? Já levou perigo em uma. Vem pra cobrança, o tiro, a bola acaba ficando na barreira, vai saindo lateral pra equipe do União mais uma vez. É o pedido de tempo técnico nesse momento, aquele pedido bacana ali que vai tentar organizar as duas equipes, os seus treinadores. Vamos ver o que é que vai pedir, o que é que pode melhorar, o tempo vai passando. No placar, 1 para a equipe do CP2, 0 para a equipe do União. Lembrando você que vamos para a internet, Helder. Potiguar 2022. Vamos lá dar aquela passadinha rapidinho na internet. Com a gente, o Wink Emulador. Bora CP2. São os torcedores aí com a gente. O Manuel Lima, Seleção, meu amor. Mais um torcedor aí, Adriana Peixoto. Boa noite a todos. Boa noite, bem-vindo à nossa transmissão. Com a gente também já o Reinaldo, né? Acabou de entrar o Reinaldo Senna. Amanda Poiva, após a quinta falta teremos o tiro livre. É o famoso shootout também, né? Teremos o shootout aí após a quinta falta, viu, Amanda? Amanda com a gente aqui, falando também do Marqueta. São os torcedores. Islailson Alves, o nosso amigo Islailson Alves. Sempre aqui nas transmissões da Livre TV. Paulo Luan, direto de Areis, na torcida da equipe do Adufe. Daqui a pouquinho enquadra também ao vivo para você. Com exclusividade, claro, só na Livre TV. Ali o trio de arbitragem vai conversando. E você só vê essas imagens com exclusividade, claro, aqui na TV do Futuro hoje, 24 horas no ar. Já foi tudo conversado, tudo devidamente colocado nos seus lugares. Vamos ver o que é que traz pra gente no decorrer dessa partida.
os seus treinadores e as respectivas equipes. A bola acaba saindo por ali, só tiro de meta para a equipe do CP2, mais uma vez que já vai pôr a bola em quadra nesse momento. Reinaldo com a gente, fala meu parceiro, tamo junto, direto de Santo Antônio do Potengi. O homem é bom, Reinaldo Senna, uma de São Gonçalo do Amarante com a gente, valeu. Vem para a cobrança do lateral ali no campo defensivo, a equipe do CP2, esse é o Douglas. Vem para a cobrança, vira todo o jogo lá do seu lado esquerdo. Vem trocando passes aí, a equipe do União, faz o lançamento. Consegue fazer muito bem o pivô, olha a troca de passes! E a bola acaba passando ali à frente, a meta do CP2. Quase, quase o gol do empate do União. Bola vai saindo lateral agora, que favorece a equipe do CP2. Futset sempre muito rápido. Claro, né? O melhor futset você vê aqui na Livre TV, a TV do futuro hoje. Olha o CP2 com a bola dominada. Já recuperou o União mais uma vez. Tentou a jogada de efeito. No bate e rebate, a bola acaba ficando mais uma vez com o CP2 ali no campo defensivo. Pressiona o Leão lá no campo de ataque. Vem tocando, procurando aí a melhor opção, faz o lançamento, chega a defensiva, rasga, bota a bola pela linha lateral mais uma vez. Por ali, detalhe, você vê o Hugo se lançando ao ataque pela equipe do CP2. Já vai recompondo a marcação por ali. Esse é o Leão, trocando passes. Levanta a cabeça, cabe o tiro, tentou mais uma vez a virada, o Leão, a bola vai saindo mais uma vez em lateral para a equipe do CP2. Por ali no bate-rebate, a bola vai saindo mais uma vez em lateral para o União, agora no campo de ataque. O União vai melhorando, vai chegando com mais qualidade ali no seu campo de ataque. Muitos internautas com a gente, olha só que jogada do Douglas. Volta todo o jogo no seu campo defensivo, vai virando o jogo por ali, tentando envolver a equipe do CP2 União. Trocando passes, vai buscando a melhor opção, tentou o lançamento, procurando o campo de ataque, olha o União chegando. A bola acaba ficando com a defensiva, agora é resposta da equipe do CP2. Vem descendo por ali, vem trocando passe, chega forte na marcação. Tentou o drible por ali, esse é o Ed Gleison. A bola vai saindo, mais um lateral que favorece o União no campo defensivo. Vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem. É torcedor do União, é torcedor do CP2. Tá feliz o torcedor do CP2. Por enquanto aí no placar parcial, 1 para o CP2, 0 para o União. O torcedor do União vai vendo a sua equipe crescer abatida por ali mais uma vez. Vai se preocupando a defensiva da equipe do CP2 nesse momento. Vai pegando ali mais uma irregularidade o Jairo. A gente vai escutando também a torcida entrando na partida. Muitos torcedores aqui na Arena Amarrada, apesar da chuva, deu aquela trégua, né, Lino Johnson? Mas muitos torcedores também aqui na Arena Amarrada nessa quarta-feira, não é isso? Exatamente. Muita gente veio torcer pelo seu time, né? Nós teremos 2 jogos hoje. Ontem nós tivemos 3. Mas hoje nós temos uma torcida bacana aqui. Sempre tem, né, torcedores aqui na Arena Amarrada, mas em dias de jogos assim, é diferenciado. Exatamente. A bola vai saindo mais um lateral que favorece o CP2 no campo de defesa. A equipe de branco vai para a cobrança. Tenta já lançá-la no campo de ataque. Já recupera mais uma vez o União. Esse é o Hugo. Vem tentando ganhar a jogada por ali. Olha o tiro do União, a batida. Esperto o arqueiro do CP2 por ali. Tenta fazer a reposição rápida, a bola vai saindo. Mais uma vez, favorece a equipe do União no campo de defesa. Lateral, cobrado rapidinho. Tentou por ali, olha a pressão da equipe do CP2 lá no campo de ataque. Era o Hugo que tentava recuperar a bola. Bola vai saindo, lateral para o CP2. Tem bola na área, vai passando por todo mundo. Olha o segundo gol, tá lá! Gol! É! Do CP2! União vinha melhorando na partida e numa jogada, na vontade, na raça, ganhou o lateral por ali, a equipe do CP2, o lançamento. Hugo. Não contou, conversa, manda pro fundo das redes. Hugo no fez placar o gol da Livre TV. 2 pra equipe do CP2, 0 pro União. Tá lá o artilheiro Hugo marcando o segundo gol pra equipe do CP2 nesse momento. 2-0, Lindon Jones. E jogo é esse. Clássico é assim. Verdade, jogo emocionante, jogo muito movimentado. A gente percebe aí que os dois times buscando gol, o time do União estava
bem, né? Pressionou, teve algumas chances aqui frente ao goleiro, mas aí o time do CP2 foi lá e de cabeça ampliou o placar, né? 2-0. Exatamente, vem para a resposta mais uma vez ali. O time do União tentando na cobrança de falta. Cobrança de falta sempre muito perigosa, bola molhada. Por ali o Jairo vai pondo a bola na posição correta. Vai posicionando ali a barreira. O arqueiro, 4 jogadores, apenas 2 na marcação. Sempre muito perigoso quando há falta, assim, principalmente falta frontal. Jogador de qualidade ali pode acabar fazendo gol, mas se você colocar muita gente na barreira, fica apenas 2 jogadores ali para dividir os outros 5 atletas da equipe adversária. Vamos ver o que aqui apronta aí as duas equipes nessa cobrança de falta. O tiro! Que pancada acabou fazendo a defesa. Tinha endereço, hein? Essa bola ia no ângulo. O goleiro fez a defesa por ali, mandou a bola pela linha de fundo. 2 para o CP2, 0 para a equipe do União. Placar no primeiro tempo. E acaba pedindo o atendimento por ali. O goleiro realmente fez uma defesa muito importante até o momento. Segurando o resultado, vai se recuperando. Vai conversando com ele ali, a Mariana e o Jairo. Vai tomando posição a equipe do União ali no campo de ataque. Apenas um jogador no campo de ataque. Agora sim, parece que vem jogada ensaiada. A batida. E olha o CP2 tentando ligar o contra-ataque rapidinho por ali. Vem na pressão mais uma vez. Falta. Acabou pegando a falta por ali a Mariana. E falta, próxima área, falta perigosa. E olha, eu vou te contar, viu? Já assisti uma final, o Hugo pegando a falta por aí é perigoso, gente. O Hugo pegando uma falta dessa região aí é muito perigoso. Uma final contra a equipe do Dortmund, ele acabou fazendo um golaço aí dessa região. Então vamos ficar ligadinho o que é que apronta aí o atacante e os jogadores da equipe do CP2 nesse momento. 3-4 jogadores, 4 jogadores na barreira ali pela equipe do União. Mais uma vez, só 2 jogadores para dividir. São 5. Um jogador para marcar todo mundo agora pela equipe do CP2. Vem para a cobrança. Acabou saindo o Hugo na batida. Tá lá! Gol! É do CP2! Dessa vez ele mandou rasteira um foguete no placar da Livre TV. 3 para o CP2, 0 para o União, Lindo Johnson. E que falta, viu? A barreira estava bem postada ali, uma barreira com muitos jogadores. Ele bateu com muita força, a bola entrou ali, passou entre os jogadores e foi no canto do goleiro. Uma falta muito bem cobrada, com muita força. A meia altura e aí sem chance para o goleiro. É isso aí, bastante força. O Hugo dali é um perigo, gente. Mandou, soltou a bomba no placar da Livre TV. 3 para o CP2, 0 para a equipe do União. Vamos ver o que é que promete aí. Isso é clássico, é jogo de gente grande. Olha o número de faltas aí, ó. 5 faltas, viu? Olha só, acabou estourando agora as faltas da equipe do CP2. Não podem fazer mais falta. 2 jogadores na marcação, vai tentando sair dali na jogada, a bola vai saindo, lateral mais uma vez. O Helder, eu acho que foi o time tentando diminuir o prejuízo. Eu acho que foi o time do União, olha o gol! A batida tá lá! Golaço! Gol! É do União! Isso é que é fute-7! No placar da Live TV, 3 pro CP2, 1 pra União. Mas que golaço, depois, Lídio Jones, pega o nome do atleta aí, pra gente dar os devidos créditos, mas que pancada no meio da rua. E olha, agora complica um pouco assim a vida do União, né, tá, do CP2 no caso, o Ed Gleison, tinha que ser o mago, realmente muito bem aí, a pancada de longa distância, a bola molhada, acabou aí acertando muito bem, o lindo chute do Ed Gleison no placar, 3-1. Como eu estava falando para você, acaba complicando um pouco o CP2, que não pode cometer mais faltas a partir desse momento. Acabou estourando as 5 faltas. Se fizer a próxima falta, tem shootout e pode encostar ainda mais União agora no resultado. Vai tocando bola, a bola vai saindo por ali, lateral que favorece a equipe do CP2. Ali no meio quadra. A gente aqui, muitos internautas, muitos torcedores. Vai trocando passos, tentando chegar mais uma vez por ali o CP2, a bola vai saindo
só tiro de meta para a União. União que tem pressa, vai tentando diminuir ainda mais o prejuízo. Faz o lançamento, procurando o campo de ataque. Vem trocando passes por ali. Bola vai saindo, isso é o Douglas, vem para a cobrança do lateral. Bruninho, Douglas. Tenta fazer o lançamento. Vai saindo dali o CP2, segura. Bruninho mais uma vez procura o Douglas. Bola vai ficando com a União. O bate-rebate é o CP2 que vem no contra-ataque, acaba ganhando o lateral ali no seu campo defensivo. Na verdade, cedeu o lateral, não tocou em ninguém. Vai começando todo o jogo por ali, a equipe do União. Balança o corpo para o Gleidson. Pede para que o seu time se lance ao ataque. Tenta o lançamento, olha só, agora pode levar perigo por ali mais uma vez o CP2. Vai segurando, vai respirando, vai querendo que o tempo passe. E acaba pegando falta. Falta ali no meio quadro, a falta sobre o artilheiro da noite até o momento. Falta sobre o jogador camisa número 9 do CP2, o Hugo. Vai por ali posicionar a bola o Jairo. Pede para que posicione a bola de forma correta. Tá falta de muito longe por ali. Vamos ver o que é que apronta o Hugo dessa vez aí. Para a equipe do União. No placar 3-1. Pode vir uma bomba batida e a defesa. Olha que perigo, a bola vai saindo por ali, escanteio. Cobra muito bem as faltas pela equipe do CP2, o seu atleta camisa número 9. A gente vai vendo ali as duas equipes se posicionando. Vão descansando por ali, tudo indica que final de primeiro tempo, né, direção? Fim de primeiro tempo, 3 para a equipe do CP2. 1 para a equipe do União Futebol Clube, a equipe do União de Parnamirim. Duas equipes de muitas histórias, de muita força. Duas equipes de diversas finais no Futset. Tá aí. É realmente um jogo de grande nível. Com você, Johnson. Muito bem, Helder. Final do primeiro tempo, jogadores ali descansando, tomando aquela água, né? E a gente vai para um intervalo rapidinho aqui na Livre TV e a gente volta em 2 minutos. Propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar. Estamos de volta, Welder. Estamos de volta, Welder. Estamos sentindo, okay, a falta do, beleza. Estamos sentindo a falta do Thiago, né? Ele não voltou mais na nossa transmissão. É, o Thiago não voltou. Pedi desculpa aí, estava tomando aquele golinho de água, né? Para voltar com a garganta bem. Foram 4 gols nesse primeiro tempo. Bacana o jogo, bacana a partida. Promete trazer mais emoção, né? Segundo tempo é para valer, não tem mais brincadeira. A equipe do União vai ter que voltar aí, se lançar o ataque. Tentar tirar o prejuízo. Lembrando que as faltas zeram quando, assim que termina o primeiro tempo, né? Para o segundo tempo as faltas vão ser zeradas, então... Vai começar a galgar ali, tentar sua virada a equipe do União logo no comecinho do segundo tempo. Enquanto o CP2 vai tentar se manter bem, muito bem na partida, já mostrou que é uma equipe de altíssima qualidade em diversas competições, em diversos jogos. Não pode dar bobeira, não pode vacilar. E os caras são muito bem, né? Tá lá no placar, parcial da Live TV. 3 para a equipe do CP2, para você que acaba de chegar. 1 para o time do União e só o golaço. E o Cascão continua com a gente, hein, Jones? Que falar da arbitragem, né, nesse primeiro tempo? Foi bem, poderia melhorar alguma coisa? É, a arbitragem aí... A arbitragem aí não interferiu em nada, nenhum dos gols, não. Os 3 gols, foi gol, 3 gols lícitos. E... Se alguém dizer que a... Alguém dizer que a arbitragem
interferi em nada. Os gols foram todos golistas. Vai sair mais gol, viu? Vai sair isso mais é gol. Isso, que a gente... isso é que a gente espera o nosso comentário. Pode falar, Cascão. Não interferi em nada, não. Tá bom? Não interferi em nada. Então, quer dizer que tá muito bem, né? A arbitragem marcando em cima ali as faltas. Todo mundo ligado ali. O Jairo, a Mariana. Todo o trio de arbitragem esperto ali, ligado em tudo que tá acontecendo no interior do gramado. Daqui a pouquinho para você teremos Aduf e Bosque Brasil. Bosque Brasil e Aduf. Jogo também que promete. Duas equipes de altíssimo nível, altíssima qualidade. É Parnamirim versus Areis. Areis versus Parnamirim do Campeonato Potiguar. Daqui a pouquinho. Ô, de casa. Olha só, tem novidade com a gente. Boa noite. Pois é, consegui restabelecer a minha conexão. Essa chuva parece que é a minha alérgica, né? Eu tenho que botar um guarda-chuva aqui no roteador para conseguir manter a conexão, mas a gente vai devagarzinho, a gente vai voltando. E também, nesse novo momento que está desconectado, fiz o convite ao nosso grande Paulo Sérgio também. Caso haja novamente alguma situação de conexão, ele poder também participar aqui com a gente. Mas foi bem interessante, ó, esse primeiro tempo, do mesmo modo que a gente tinha comentado anteriormente, de ver que se enfrentando de igual para igual, justamente por terem conhecimento uma da outra, né? Já estarem acostumadas a se enfrentar nos campeonatos, além, lógico, do nosso campeonato estadual, em outros campeonatos. Às vezes até nas peladas da própria arena, né? Deixa eu só responder que o Ellison está apresentando o placar. O placar está 2-1, 3-1. Agora eu perdi também. 3-1 para a equipe do CP2. 3-1, exatamente. E essa vantagem, ela está se refletindo na necessidade de atacar e de então quanto a equipe que está perdendo vai agredir, vai tentar cima no ataque, mas ela se abre. Olha o jogo de volta. Tá certo. Esse é o nosso amigo Thiago de volta aqui. A transmissão sempre muito importante. Tem um comentarista de alto gabarito, né? Sempre que tá com o Thiago, Eron Santa Rosa, essa equipe completinha, a transmissão fica ainda mais abrantada. Isso aí, já voltou, agora é pra valer, né, gente? Segundo tempo, agora é pra valer. Não tem brincadeira, valendo 3 pontos. Valendo dar aquela largada muito bem na competição. Placar parcial 3 para o CP2, 1 para a equipe do União. Placar construído ainda no primeiro tempo. É a União que vai tentando ali chegar ao seu segundo gol. Acaba pegando a falta, a arbitragem falta no comando de ataque. Já é falta e favorece ao time do União, que vai ter que se lançar o ataque. O Thiago falou, tem que se lançar o ataque, vai ter que se abrir. E o CP2, que já mostrou que não é bobo nem nada, tem que tomar muito cuidado também, a equipe do União, para não tomar mais gols. Gente, isso foi de 7, muito rápido. É bacana demais de ver, e claro, né? Com qualidade, grandes jogos, jogos de altíssimo nível, a gente sempre fala. Só na TV, que é 24 horas lá, TV do Futuro, hoje, Livre TV, direção Lidon Johnson. Vem pra cobrança de falta por ali, mais uma vez o time do União, muita preocupação. A bomba acabou soltando o goleiro e no segundo lance segurando. Acabou soltando por ali, já vem para a reposição, solta pertinho. Procura a melhor opção, faz lançamento, procura o campo de ataque. Tenta recuperar por ali, União. Vem pedindo a falta ali no meio quadro e parece que o juizão acabou marcando realmente a falta ali. Mas falta que favorece ao CP2, é isso? Vamos olhar ali o que acontece. É, falta que favorece, na verdade, o CP2 já no seu campo de ataque. Pode vir lançamento, pode vir bola na área, pode vir uma bomba por ali. Os goleiros já fizeram ótimas defesas nas cobranças de falta. A bola tá molhada também, leva muito perigo. Vem pra cobrança, trocando passes, a bola vem saindo. Lateral pro União, trocando bola no campo de ataque. Vai sumindo mais uma vez a sua marcação por ali, o CP2. Não deixa a União ter vida fácil por ali, né, Thiago? Pois é, a marcação está em cima e nós já estamos vendo nesse início de segundo muitas faltas. As faltas acontecendo para os dois lados. Isso mostra aí que provavelmente teremos
shoutout daqui a pouco para botar mais uma pimentinha nessa partida que já está bem animada. Exatamente, no primeiro tempo escapou, por pouco não tivemos shoutout ali, mais uma falta no CP2, talvez teríamos shoutout, mas acabou na hora certa ali o primeiro tempo. E olha só, como o Thiago falou, segunda falta agora que favorece a equipe do CP2 lá no seu campo defensivo. A arbitragem do Jairo ali sempre pertinho, sempre muito atento. Já cobra rapidinho por ali o CP2. Vem trocando passes. Pode voltar todo o jogo. Prefere ficar segurando. Vai chamando a falta. Vira todo o jogo aqui do lado direito do CP2. Cabe o lançamento. Dois jogadores na marcação. Ninguém dá o combate. Agora sim vai chegando por ali. Lançamento. Já tenta recuperar mais uma vez a equipe do União. A batida! E a bola acaba indo pela linha de fundo. É só tiro de meta. Vai tentando de muito longe por ali. Quando dá a equipe do União tentar fazer o seu segundo gol. Mais uma vez a bola com o CP2, trocando passo na defesa. Vem pro lançamento mais uma vez, prefere a bola no meio campo. Dois na marcação, esse é o Hugo, segura muito bem. Faz bem aquela de pivô. Bola vai saindo, tiro de meta pro União que tem pressa. Trocando passo o União na sua defesa. Cabe o lançamento. Faz o lançamento procurando o campo de ataque. Dois na marcação, olha o CP2 conseguindo sair por ali. Se acertar o passe pode levar perigo. Vai se esforçando, mas chega o arqueiro do União, não quer brincadeira. Já faz ali aquela parede, a bola vai saindo, é só tiro de meta. Não deixa de nos seguir nas redes sociais. Vai lá no Instagram, @LinoTV. Pois não, Johnson? Lembrando aos nossos internautas, você que está no nosso canal no YouTube, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações. Para aqueles que estão conosco aí na nossa fanpage, siga a nossa fanpage. Ative também as notificações para todas as vezes que nós estivermos ao vivo, você acompanhar as nossas transmissões. Outro detalhe importante para os nossos internautas aí no Instagram, nós vamos estar usando o Instagram. Olha o gol! Olha o União chegando por ali, tá lá! Gol! É do União! É para Botafogo no campeonato! Tá lá! No placar da Livre TV, 3 para o CP2, 2 para a equipe do União. União encostou. O jogo vai ficar melhor ainda a partir de agora, Thiago. Jogada bem trabalhada. A equipe do União estava precisando fazer uma jogada para mais moral para os jogadores, né? A jogada passando de pé em pé, encontrando ali na ponta esquerda. O jogador que acabou a definição pro vence o goleiro da equipe do CP2. Agora, se o jogo já estava quente com 3-1, agora com 3-2, o coco ficou seco de verdade. É isso aí, melhor ainda. E a gente volta para a direção. Pode continuar aí o seu raciocínio, Lidon Johnson. Ia tentando por ali a equipe do CP2, daqui a pouquinho o Johnson volta com o raciocínio. Wander, com você, continua. Valeu, muito obrigado, minha direção. A bola continua aqui com a equipe do CP2. Vem trocando passe. Agora, como fala o Thiago, hein? Thiago Macedo, o coco secou no Campeonato Potiguar 2022. É clássico. 3 para o CP2, 2 para o União, que vai subindo a marcação agora. Vai acreditando o União na reação. Vai acreditando também o CP2, que pode chegar o seu quarto gol. Quase, quase acerta o passe por ali. Chega bem a defensiva e vai cedendo o lateral. Cruzamento, a bola passa por todo mundo, não tira dali. A batida de primeira, a bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta. Tem pressa o União, já salta rapidinho. Já vem para a marcação mais uma vez a equipe do CP2. Muito concentrada as duas equipes. Lançamento, procurando o campo de ataque. Olha o União chegando, pode ser o empate. Faz a defesa por ali, o goleiro vai se agigantando. Escanteio para o União, cobra rapidinho, mais uma vez, vai sobrando a batida, tá lá, gol, é do União, é o gol de empate, Thiago Macedo, é clássico, é campeonato potiguar, tá lá, 3 para o CP2, 3 para o União, Thiago. Agora que pegou fogo de verdade. O goleirão que fez uma defesaça no primeiro lance. Escanteio acabou dando muito espaço para o jogador. Definição. Apesar que teve nesse lance aí um detalhe que eu lembro bem. Gério Senne dizia muito que é muito mais difícil o goleiro pegar uma bola que o atacante erra o chute do que um erra certa. O
primeiro chute ali, na verdade eu não tenho como interpretar, foi a intenção dar o passe ao jogador que estava livre no canto esquerdo, mas se foi essa a intenção, ele conseguiu fazer primoroso, mas se a intenção dele foi chutar aí, não foi primoroso não, ele foi uma pichotada que acabou virando um passe, e aí decretando esse segundo tempo. União precisa valer para o primeiro tempo, e uma vantagem bem interessante no início do jogo, mas agora nesse segundo tempo não só está dando espaço, parece que sentou em cima do resultado que tinha, está saindo prejudicada por conta desse posicionamento. Ainda consegue chegar ao ataque, mas não está conseguindo definir, e tem que aproveitar, as equipes têm que aproveitar mais. A gente até viu em dois lances há pouco as equipes aproveitando a bola molhada, né? Aproveitando aí de longe. Vamos ver se eles vão tentar novamente isso como estratégia, ou se continuar até chegar com a bola ali perto do gol para a definição. Certo, esse é o nosso comentarista Thiago Macedo, trazendo todos os detalhes do gol e da partida. Obrigado, Thiago. Esse cara é fera e bota fogo na partida agora. Realmente fica ainda mais emocionante. Clássico é sempre assim. Quem aparece aqui é o nosso presidente, o presidente do União, presidente da equipe que está em quadra. Alô, Delu Pereira, muito boa noite. Boa noite, a turma aí no Marília. O Ninho também está com a gente. Hoje tem gol do Yuri, camisa número 11 do CP2. As torcidas chegando. 3-3 no placar. E aí, mais uma vez a bola vai ficando ali com a equipe do União no campo de ataque. Com você, Johnson. Delu Pereira está dizendo o seguinte: que bom que as transmissões voltaram aí direto do Marrada, na competição. Isso é bom, né? Muita gente não pode estar aqui no Marrada e aí assiste aqui pela Livre TV. Tá certo. Valeu, Delu. Obrigado pelo carinho. Ele sempre está presente, né? Sempre que tem transmissão, é um cara sempre ligadinho aqui na Livre TV. Sempre que pode também, vai nos estúdios. Gente boa demais. Cara, coração realmente, um cara do bem, né? Coração enorme, grande Delu Pereira. Valeu, obrigado, amarelo carinho, obrigado lance. Por estar com a gente. Cartão amarelo automaticamente tem que ser substituído, né, Cascão? Exatamente, Cascão, ele tá. Cartão amarelo substituído, né, Cascão? Sua voz aqui, né? CP2, né? Quem foi o jogador? 9 do CP2. O artilheiro, né? O Hugo acabou tomando cartão amarelo ali, automaticamente teve que ser substituído. E é o CP2 que vai se lançando ao campo de ataque mais uma vez. Faz o lançamento. Bola vai saindo por ali, escanteio pro CP2. É o CP2 que vai tentando crescer nesse momento. Isso é futset, gente. Tem nada definido. Nada definido no futset. E quando é clássico assim, meu amigo, minha amiga, é que fica mais emocionante, que fica bacana demais assistir com você essas partidas e trazer todas essas emoções. Olha, chegando por ali o CP2. Tá lá! Gol! É do CP2! Mais um gol no Campeonato Potiguar! É o sétimo da partida, é o quarto gol do CP2. Thiago, é com você! A bola parada funcionando aí mais uma vez como arma para essas equipes. Os jogadores estão se aproveitando bem e conseguiram aí marcar mais um nessa partida. Jogada ensaiada da equipe, mas foi muito bem da bola cruzada, a extensão da grande área e foi colocada de cabeça para o meio da área do União e pegou todo mundo ali de surpresa, enquanto o goleiro e o marcador pensavam ali que o lance ia acontecer com a cabeçada direta. O jogador do CP2 conseguiu transformar em um passe e deixou o seu companheiro sozinho ali, cara a cara, com o gol a 4-3, fogo no parquinho, como diz o ditado popular. E pensei que tinha mais uma jogada agora. Fogo no parquinho, estamos vendo uma partida muito boa, recheada de gols. Tá aí deixando o torcedor dessa equipe com um coração, porque agora a gente já viu aí que o União tem força para ir atrás do resultado. Vamos ver como é que vai se comportar o CP. Tá certo, esse é o Thiago Macedo,
o nosso comentarista. Consegue me ouvir, direção? Ok, sim, Tocóvel, estou ouvindo você. Eu tive um pequeno problema aqui com o aplicativo, acabou travando, não estou tendo imagens, mas essa aí, observação do Thiago Macedo, muito boa. Só reiniciar. Estou sem imagens. Beleza, então daqui a pouquinho a gente volta. Muito bem, enquanto isso, o Helder se restabelece lá a sua conexão, a gente continua. Olha aí, cobrança de falta, bola pro gol. Belo chute, muita força, mas para fora. Johnson, as equipes têm o chuva como adicional de dificuldade para o goleiro. E o chute, apesar de ser quase do meio da quadra, você não tem tanto trabalho como teria no momento em que a bola está seca. O goleiro perdendo ali a aderência, ele tem mais dificuldade para tirar do alvo. Essas tentativas vão ficar mais comuns e pode ter aí mais, além da chuva, dessa chuva maravilhosa que está chegando aqui na nossa cidade, poder um complemento dessa chuva. Ok, muito bem, a gente está aguardando só restabelecer o contato aqui com o Helder Lima. E ficou sem mais, olha a bola batida e o gol! Gol! É isso aí, estamos de volta, tá lá! Muito obrigado, Lidon Johnson. É o quinto gol da equipe do CP2. Estamos de volta. A gente mais uma vez vai pedir detalhes técnicos. Gente, chuveiro, a internet não ajuda, mas está lá 5 para o CP2. 3 para a equipe do Leão, a gente vai agradecer a direção, narrando de forma magistral aí, o gol da equipe CP2, que é o quinto. Alô, Thiago Macedo, fala pra gente como foi que aconteceu esse gol, meu amigo. De contra-ataque, um contra-ataque rápido da CP2, que com a bola na intermediária defensiva, o lance foi curtinho, foi rasteiro, encontrou o atacante, o famoso pivô de costas pro gol, conseguiu e do goleiro, é o que a gente, na questão de dificultar, o atacante, ele costuma dizer que a função dele, que é fazer gols, não é ficar chutando sempre bonito, muitas vezes você só precisa tirar do goleiro, e nesse momento a gente, lances acontecem justamente com esse formato que o João fala. Tirou ali do goleiro, o fator chuva vai de pouco mais a chegada, defesa, e a gente aí vendo aí mais a equipe do CP2 fazendo novamente 2 gols de vantagem. Mas tem que tomar cuidado, não pode ser resultado como fez o primeiro tempo. Exatamente, tem nada definido, 8 gols essa noite, até agora, né, até o momento, 8 gols aí, como previu nosso amigo Cascão. Muitos gols nessa partida, nesse clássico. Deixa eu mandar um abração pro Ninho mais uma vez. E ele pede um salve pra galera do São Paulo. Turma bacana aí do São Paulo e Nova Esperança. Teve na quadra também de futsal, na quadra do Marrada ontem, estreando pela competição aqui do Campeonato Potiguar 2022. Um abração pra turma aí do São Paulo. Deixa eu mandar um abração especial pra ele, joga no São Paulo também. Um ala todo especial, um amigo bacana aí que a gente tem. O grande Pigmeu, Pig Monster. Valeu, Pigmeu. Aquele abraço, meu irmão. Você é fera, certeza também. Ligadinho com a gente aqui na Livre TV. Vem pra cobrança rapidinho, União. Tem pressa, União, que chegou o empate heróico por ali, mas acabou que o CP2 acordou pra partida, se lançou o ataque, e agora no placar da Livre TV, 5 pro CP2, 3 pra equipe da União. Vai tentando chegar mais uma vez com o Douglas, cabe o tiro, prefere a troca de passes, acabou forçando, agora sim a batida, a bola vai saindo, mais uma vez escanteio. Bola parada por hoje, já mostrou que também é muito perigosa, olha, chegando por ali, União, a batida! Tá lá! Gol! É do União! E mais um golaço nessa noite de quarta-feira. União encostando mais uma vez. A bola parada muitas vezes ajuda a definir uma partida. Fala pra gente, Thiago Macedo. Olha o Leão chegando por ali mais uma vez. Daqui a pouquinho o Thiago volta
com a gente para falar um pouco mais desse golaço da equipe do União. União encosta mais uma vez. O Ninho fala pra gente que o Yuri do CP2 é ex-São Paulo, hein? É isso aí, as equipes vêm se reforçando também pra competição 2022. Nosso câmera vem chegando, o Ninho vem tentando chegar mais uma vez. Bola acabou saindo por ali, é isso? Só tiro de meta. Exatamente, o goleiro se machucou nesse lance, aguardando ali atendimento. Ok, valeu. Pouco distante para mim estava a imagem, eu vi o atleta do União correndo, fiquei meio que na dúvida, mas acabou levando a pior ali o goleirão, o arqueiro da equipe do CP2, a Mariana por ali, o Jairo também. Muita conversa, você vê o Eros ali próximo, esse aí é o Douglas, pela equipe do União, muita conversa. 5-4, nada definido na primeira partida. Esse é o grupo B, esse grupo B está muito forte, hein? Grupo A tá excelente, grupo B tá muito forte. O Polo Parnamirim tá sensacional. Parabéns aí à organização da Federação Futebol 7 do Rio Grande do Norte por conseguir reunir equipes de altíssimo nível. Equipes de altíssimo nível. Novas equipes aí se formando em Parnamirim, em todo o Rio Grande do Norte. E as equipes estão chegando não para conhecer competição, mas sim para brigar por título. Quem vem chegando por ali mais uma vez, a equipe do União. Lançamento, é o CP2 tentando dar resposta. Bola vai saindo, é só tiro de meta. Bola mais uma vez com o time do União. Alô, Thiago, tá de volta? Tô de volta e só abri aqui só pra... Que golaço, golaço, viu? Que diminuiu mais uma vez, fez vantagem a CP2. E o União não tem força pra ir pra cima, mas tá, às vezes, tropeçando com a própria falta de criatividade. Precisa chegar da intermediária para frente, eles estão resolvendo com o chute colocado, estão tirando, conseguindo tirar bem do goleiro, precisar dessa ferramenta. E a equipe do CP2 precisa, mais uma vez, voltar a jogar sem garantir no resultado. Dois gols numa partida de futebol. E aí, o CP2 que vem chegando por ali, tenta o tiro. A bola vai saindo. O Thiago falou, vai tentando acordar por ali, o CP2 acaba pegando alguma irregularidade ali, arbitragem é falta. Falta que favorece a União lá no seu campo de defesa, 5-4 no placar. Tivemos aí um placar de 3-1 para o CP2. No primeiro, o União foi buscar já no segundo tempo, o CP2 mais uma vez abriu dois gols de vantagem e o União Guerreiro foi lá e já diminuiu mais uma vez. E a bola continua rolando. Faz o lançamento por ali, a bola vai saindo, é só tiro de meta. Acabou tocando em alguém por ali, na verdade é escanteio. Escanteio sempre é perigoso. Vai conversando por ali a arbitragem. Conversando com o banco de reservas da equipe do CP2. Ambos exaltados por ali, vem bola na área. Olha só, muita movimentação, vem para a cobrança. Espera a autorização da arbitragem, agora se autoriza. Vem para a cobrança, União, lançamento. Olha o União tentando chegar por ali, a bola tá viva. No bate e rebate, é o CP2 que vem para o contra-ataque. São quatro jogadores, olha a bola chegando por ali. Pede alguma coisa. E a Mariana tá ali em cima, já pegou. Pegou a irregularidade mais uma vez. Vamos ver ali quem foi que acabou cometendo a infração. A bola já tá com a Mariana. O goleiro do União tá ali, tá caído. Parece que tá sentindo alguma coisa. Parece que está sentindo choque por ali. Goleiro do time do nosso amigo Delu Pereira. Muita preocupação. Vamos chamando ali o atendimento também. O atleta do CP2 acabou caindo sobre o arqueiro, o goleiro da equipe do União. No placar, 5-4. E é só o primeiro jogo. Daqui a pouco tem Bosque Brasil e a equipe do Adolfo de Areis. A gente vai vendo ali a torcida feliz da vida. Vai se recuperando por ali o goleirão. Vai dando bola ao chão. A Mariana. Bola já está com a equipe do União. Tá valendo. Faz o lançamento. Já procura o campo de ataque. Olha o União tentando chegar por ali mais uma vez. Já liga o contra-ataque por aqui, equipe do CP2. Tenta pegar desorganizada a defesa da equipe do União. Bola vai saindo, favorece o União. O CP2 já no campo de ataque. Faz a cobrança, já tá valendo tudo isso. A batida! E a bola acaba saindo.
Vai todo mundo para a área do União por ali. A bola favorece a equipe do CP2. Vem mais uma vez para a cobrança do lateral. Escanteio. Olha só, a bola acaba batendo em todo mundo. É o União agora que vem para o contra-ataque. É falta. Falta e falta ali no meio quadra. Favorece a União. O União vai tentando ganhar quadra por ali. O jogo não para. As duas equipes sempre tentando chegar à meta rapidamente para tentar levar a vitória. O União vai tentando buscar o empate. O CP2 sempre muito rápido e agudo nos contra-ataques. E rolou um cartão amarelo por camisa 7 do CP2. Acabou tomando o cartão amarelo ali, jogador camisa 7. Como pede a regra, vai esfriar a cabeça ali por aqueles dois minutos e é substituído automaticamente. Vem para a cobrança da falta por ali, União. É batida, cobrada a falta. Bola acaba tocando na barreira, vai saindo. É só lateral para a equipe do União no campo de ataque. Cobrado rapidinho. Cabe o tiro, tentou a jogada de efeito. No bate e rebate, é o CP2 que vem para o contra-ataque agora. Dois jogadores na marcação. Tentou impor velocidade, a bola acaba saindo. É bola que favorece a equipe de amarelo, é bola que favorece a União. Cobra rapidinho, olha só que cobrança de lateral, tá lá! Mas que bobeira! Gol! É do CP2! Na cobrança de lateral, meu amigo Thiago Macedo, uma bola que era dominada. O CP2 estava ligado, recuperou e mandou para o fundo das redes. No placar da Livre TV, 6 para o CP2, 4 para o União, Thiago. Eu estou agradecendo a gente não conseguir ouvir daqui o que o técnico deve ter gritado com esses jogadores. Porque um lateral, os jogadores a 2 metros um do outro, acabar numa jogada errada dessas e num gol do adversário, isso é inconcebível. A gente não pode... Os jogadores, na verdade, têm treinamento suficiente para que aconteça. Então, o pessoal com certeza vai ouvir bastante, vai queimar ele aí do time do União. Esse gol sofrido dá novamente a vantagem ao CP2 de 2 gols. CP2 aproveitando as chegadas que consegue ao ataque. Teve um lance recente agora que eu vi. O goleiro acabou tirando obviamente em cima da linha, mas os outros é quase 100% de aproveitamento. O CP2 está chegando e tá conseguindo marcar em quase todas as oportunidades, então não vai. O CP2 está conseguindo marcar em quase unidades, então o União não pode vacilo. É isso aí, é chegando mais uma vez ali, um goleirão fazendo defesa e mais uma vez é escanteio para a equipe do CP2. Saiu todo mundo na área, na verdade é só tiro de meta. Esse é o Thiago Macedo, observou muito bem, né? O goleiro tinha acabado de tirar a bola ali em cima da linha, uma bobeira da defensiva do União. O CP2 conseguiu abrir aí mais uma vez a vantagem de 2 gols de diferença e o tempo está passando, né? O relógio vai correndo, tem pressa ali a equipe do União, que estava muito próximo de chegar ao gol de empate. Vai tentando mais uma vez ali. E a bola vai saindo, a bola favorece a equipe de amarelo e azul, a equipe do União. Faz o cruzamento, a bola acaba passando por todo mundo, mais uma vez tocou por ali, lateral para o União, mais uma vez no campo de ataque. Quer diminuir o placar, vai lá em cima, fica com ela o goleirão, faz o lançamento, já procura o campo de ataque mais uma vez. Vem tentando chegar ao CP2 e marcar o golaço. Chega, tira a defensiva, resposta do União, balançou o corpo, levou todo mundo ali. O lado direito acabou tocando mal, a bola vai saindo lateral pro CP2 mais uma vez. E a seguir tem Bosque Brasil e a Dufe. A Dufe, equipe de Areis e Bosque Brasil de Parnamirim. Olha só o tiro, a bola vai saindo por ali, só lateral. Mais uma vez lateral que favorece a equipe do União. Lançamento, procura o campo de ataque. Tenta o domínio, 2 jogadores na marcação. Vem para a troca de passes, olha, tentando chegar ali na tabela, o CP2 não entendeu o companheiro, a bola vai saindo, é só lateral. Pelo seu entendimento, Thiago, placar justo até o momento? Pelas oportunidades criadas pela efetividade das jogadas da equipe do CP2. Chegou muito mais, chutou muito mais e teve, como eu falei agora há pouco, quase 100% de aproveitamento.
da equipe União tá tendo um trabalho gigantesco. A equipe não está conseguindo parar as jogadas, travar o ataque da equipe do CP2. E isso acaba tirando a minha visão, claro, tirando a do goleiro, né? Ele acaba, com a sequência de chutes, com a quantidade também, acaba sofrendo. Tem shootout agora. O time do CP2 estourou o número de faltas. E há pouco tempo eu estava pensando em perguntar se visualizando daí a quantidade de faltas. Eu já estava com vontade de ver aí uma falta cobrada, um shootout cobrado aí. Tá certo. Valeu. Na cobrança, o Mago. Partiu o Mago para a cobrança do shootout. Cavadinha fez a defesa. Perde uma chance de ouro a equipe do União. Quando ergue o braço, fim de papo, fim de jogo. Que partida, meu amigo, minha amiga internauta. Alô, torcedor do União. Alô, torcedor do CP2. É só a primeira partida do Campeonato Potiguar, Grupo B. Foram 6-4, 10 gols só nessa primeira partida. O Fábio vem chegando com a gente, grande amigo Fábio. Boa noite, Fábio, bem-vindo à transmissão. Olha só, bacana demais. Que jogo, Thiago! Bacana, né? Legal, clássico é assim. E o legal é isso aí, o fair play. Todo mundo ali se cumprimentando. Um jogo que a gente, apesar de ter tido shootout no primeiro tempo, quase estoura as faltas também, o CP2. Mas foi um jogo leal, né? Não teve nenhuma falta desleal. Falta de jogo para parar a jogada, muitas vezes. Não teve nenhuma falta assim de que foi nenhum escândalo, não é isso, Thiago? Verdade, o Cascão de destrinchar melhor essa participação da arbitragem. Mas a gente vê na participação das equipes, realmente foram duas equipes que brigaram bastante pelo jogo. O jogo estava bem, bem disputado, estava muito preso, em alguns momentos travado no meio da quadra, e isso acabava com essas situações de faltas. Dois cartões, os dois para a equipe do CP2, salvo engano, não teve nenhum, pelo menos não houve nenhum para a equipe do União. E o jogo definido nos detalhes, definido na situação de criação. Aí do CP2, a CP2 acabou criando mais, chegando mais à meta do goleiro adversário. Água ali em pedra, tanto bate até que fura, já diz também a cultura popular. Então, o goleiro sofre bastante com esse tipo de situação, mas a gente não pode aqui, como eu tinha falado, tempo a gente não pode culpar o goleiro pela quantidade de chances criadas, a sua equipe não conseguindo tirar do ataque adversário, e ao mesmo tempo conseguia tirar, chegava no ataque e não conseguia produzir os ataques de forma contundente. Errando o último passe, tivemos aí pelo menos umas três situações de erro de passe, delas inclusive o gol, né? O terceiro gol da equipe do União surgiu de um erro de passe, de um erro de chute, na verdade, acabou virando um passe. Mas nos ovos a equipe não conseguiu produzir o suficiente para se manter aí no empate. Conseguiu chegar a um empate que já estava uma situação quase heróica. A equipe do União estava perdendo 3-1. Chegou no segundo tempo botando fogo no jogo, mas não teve fôlego para esse empate até o final. Queria convidar o Cascão para trazer os detalhes da arbitragem. Tá certo, é isso aí. Com você, Cascão. Tá pronto, Cascão? Fala pra gente um pouquinho da arbitragem. Teve dois cartões. Arbitragem, assim, pra gente aqui, né, os legs. Teoricamente foi muito bem, né, Cascão? O que é que você fala pra gente? A arbitragem aí não interferiu no jogo. A arbitragem aí tava muito bem. Agora, se alguém falou contra a arbitragem aí, mas na minha opinião, ela não interferiu em nada, não. Eu achei lá muito bom aí, rígido na hora de ser rígido, né? E marcou as coisas aí certas aí. O time do União foi infeliz porque perdeu esse gol agora, no final agora. Mas assim bem, futebol tem disso, né? Valeu. Tá certo. Valeu, Cascão. A equipe do CP2 comemorando muito essa vitória, dando um passo importante aí
primeiro passo importante na competição. Por aqui a gente já vai vendo as equipes do Bosque Brasil, já está na quadra, equipe aí com seu uniforme tradicional, uniforme verde com detalhes pretos, e essa aí, se eu não me engano, é a equipe do Aduf. Olha só, um uniforme muito parecido, né? O Aduf ali vem jogando hoje de camisa verde, calção branco e meio branco. Vamos dar uma passadinha aqui pelas duas escalações, por quem vem programado hoje aqui na Arena Amarrada pelas duas equipes. A gente vai começar pelo time de Areis, pelo Aduf. Número 1, goleirão, é o Júnior Bala. Renan, camisa número 2. Alagoano, Ferinha, camisa número 10. Afonso é o número 5. Pinho, número 3. Luan é o 4. Alex, número 11. Max Patané, fica de olho na fera, é o camisa número 9. Delano é o 6. Flávio é o 7. Chico, 22. João Paulo, camisa número 8. Esse é o time do Adolfo, comandado pelo treinador Antônio Júnior. Vamos para a equipe do Bosque, finalista e vice-campeã do Campeonato Municipal 2021. Fez aí uma grande campanha, fez a final com o fortíssimo ABC. Bosque, vem com Fio, camisa número 6. Luan, a máquina, camisa número 12. Rodriguinho é o 10. Paulinho é o 2. Tiganá, capitão, camisa número 4. É o Tiga. Tico, goleirão, hein? De olho nessa fera também. É o camisa número 1. Carreirinha, artilheiro, camisa número 9. Isaacson é o 8. Pedrinho é o 90. Bigode é o 7. Pablo é o 11. E GG é o camisa número 5. Esse é o time do Bosque Brasil que vem para esse jogo da pontapé inicial também pelo Grupo B aí na primeira rodada do Campeonato Potiguar 2022. Ô Thiago, mais uma vez eu jogo a bola para você. O que esperar dessa partida depois de um CP2 e União como foi, hein, Thiago? Eu acho que o Thiago não tá conectado, aliás, deixa eu só verificar aqui no sistema. O Thiago está conectado, mas por algum motivo acho que ele vai trocar o seu microfone lá que estava dando um probleminha. Então vamos aguardar. Beleza, daqui continua a pouquinho o Thiago traz aí. Obrigadão, Lindon Johnson. Daqui a pouquinho o Thiago traz as informações, momento ali daquela foto oficial, né, da equipe do Bosque Brasil. Daqui a pouquinho o Thiago traz aí todas as informações, tudo que ele sabe sobre essas duas fortíssimas equipes aí que vem ao gramado, né? Equipe do Adolfo aí com feras, a equipe do Bosque Brasil já é uma equipe finalista. E com a gente aqui o Gilmar Costa, manda um alô para a equipe do Cascavel. Alô, Cascavel Futebol Clube, aquele abraço todo especial. Ninho, esse Aduf promete, hein? Tá sabendo muito, hein, Ninho? Amanda Paiva, jogo pegado, uma boa apresentação das equipes. Valeu, Amanda. Muito importante começar com uma vitória e um bom saldo de gols. Grande partida. Com a gente também aqui o Fábio Oliveira. Alô, Fábio. Fábio também, que de vez em quando tá nas transmissões, é o nosso cameraman. Hoje aí você tá vendo essa imagem dele, né? Do Felipe. Felipe vai pegando ali o trio de arbitragem, o Max Patané, pela equipe do Aduf ali no detalhe. Valeu, Fabão, muito obrigado pelo carinho. Fábio tem um projeto incrível aí nas categorias de base. Tem uma equipe também aí para bater aquela pelada, o Flamengo, fortíssimo Flamengo, hein? Né? Todo mundo que chega aqui para vencer o Flamengo, não, o Flamengo é muito bom. Equipe do nosso amigo Fábio. Valeu, Fabão. Vamos ali, o capitão, camisa número 4, Tiganá. Olha só quanta fera aqui na Arena Amarrada. É isso aí, o projeto Meninos do Vale do Fábio. João Paulo, boa noite. Valeu, João Paulo. Com a gente aí sempre, hein? Turma lá de Monte Alegre. Grande partida, você vai vendo ali o Jairo. O Tiga, o grande Tiganá, camisa número 4. Vai também ali assinando a súmula. Você vai vendo a equipe do Max Patané, o Aduf, trocando passes. Fica de olho aí que só tem fera, tá, gente? Alagoano, Delano, o próprio Max Patané, só tem fera. E pelo outro lado também tem ali o Fio, um exímio cobrador de falta. Você vai ver ali o Tiganá forte na marcação, um atleta de altíssima qualidade. O goleirão Tico aí, né, de muitas histórias pela equipe do Seleção. Hoje a gente vai ver o Tico aí atuando pela equipe do Bosque Brasil. Enquanto isso, você vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem, vai deixando a sua mensagem pra gente, e a gente vai mandando aquele abração todo especial pra você, meu amigo, minha amiga internauta. E lembrando a você, né, toda terça e quarta-feira, gente, até o final do ano, Campeonato Potiguar 2022. Campeonato Potiguar 2022, quem será o grande campeão? Tem Polos, hein, gente? Polos Zona Norte,
Polo Natal, tem Polo Parnamirense, que você tá vendo, tá, gente? Todos muito fortes, grandes equipes, tudo que promete para você, além de vários polos também pelo interior. Tá só começando, e o Bosque Brasil já recupera por ali. E pede que o nosso câmera acompanhe a jogada de pertinho, meu cameraman. Bola vai saindo por ali, a bola favorece a equipe do Bosque Brasil já no campo de ataque. Amanda, esse Tiga é rodado, mago é dureza, conhece muito do futebol, do futsal, Amanda, gente. Bola vai saindo por ali mais uma vez. Mais uma vez a bola que favorece a equipe do Bosque Brasil, não quer brincadeira. Vem trocando o passo, olha o Bosque Brasil chegando, tentando chegar pela primeira vez, tentou a jogada de efeito. Contra-ataque agora com o time do Aduf. Alô, torcedor de Areis, o Aduf está em quadra. Alô, torcedor de Parnamirim, alô, torcedor do Bosque Brasil. Bosque Brasil, na verdade, é São José de Mipibu, né? Mas tem acesso aí pro Parnamirim, por Nova Esperança. Uma galera bacana aí. A equipe, no caso, o bairro, né? Mas a equipe é de Parnamirim. Vem pra cobrança ali rapidinho. A equipe do Bosque Brasil. Bola vai saindo, é só tiro de meta mais uma vez que favorece ali a equipe do Aduf. Já vem repor a bola em jogo mais uma vez. Tenta fazer o lançamento ali o Juninho Bala. Bola vai saindo, o jogo é trocado, um jogo mais pegado ali pelas duas equipes. Estão tentando se conhecer, mas também tentando se lançar o ataque logo no começo da partida. Vem na troca de passes. Faz o lançamento, olha que recuperação por ali da equipe do Bosque Brasil. Troca de passes, vira todo o jogo. No comentário ele, Thiago Macedo, daqui a pouquinho tá de volta. Olha só a primeira defesa por ali, o Tico, né? O Tico já vai salvando a pátria. Ia chegando por ali a equipe do Aduf. Vira todo o jogo, pressionando por ali o Aduf. Que jogada abusada agora ali da defensiva do Bosque Brasil. Já recupera mais uma vez o Aduf. Vem trocando passes, Max Patané. Segura a batida, Tico! Tico, a galera já conhece aqui das telas da Livre TV. Que goleiraço. Bola vai ficando mais uma vez, já solta rapidinho ali no chão o goleirão Tico. Vem trocando passes. O Tiga já se apresenta. Vira todo o jogo, tentou inverter a jogada por ali. O atleta do Bosque Brasil, a bola vai saindo. É só lateral mais uma vez para a equipe do Aduf, que vai tentando na jogada. Volta todo o jogo lá no campo defensivo. Agora sim faz o lançamento. A bola já está no ataque ali. A bola vai saindo. Tico vai tentar buscar por ali. Valeu, Fabão. Obrigado pelo carinho, meu irmão. Fabio vai falando. Transmissão show. É isso aí. Show porque vocês estão presentes. Internautas, torcenautas, torcedores das equipes. Amante do futebol. Amante do futsal sempre com a gente. Com você, Johnson. Só lembrar para os nossos internautas que estão conosco no Facebook para compartilhar. É muito importante dar um like, compartilhar. Se você fizer isso, vai ajudar bastante a nossa transmissão. E aqueles que estão conosco aí no canal no YouTube, também, né? Se inscrever no nosso canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, é importante para nossas transmissões. Exatamente, vai ativando o sininho, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem, vai falando, sempre importante, do bairro, da cidade, de onde você está falando, essas coisas, que é para a gente ficar sabendo, né, gente? Aonde a Livre TV está atingindo, onde a gente está conseguindo chegar aí com o futsal. Edelvan Gomes, Seleção, meu amor. Muitos torcedores do Seleção aqui na nossa transmissão, né? O Seleção que teve quadra ontem pelo Grupo A. Bola vai saindo, é lateral mais uma vez para a equipe do Aduf. É do Aduf lá no campo de ataque do placar 0-0. Daqui a pouquinho o Thiago volta. Assim que estiver pronto, pode mandar aquele alô, viu, Thiago? Vem para a cobrança por ali, equipe do Aduf. Rapidinho, acabou perdendo, olha só, vem tentando pressionar por ali o Bosque Brasil. Se perder por ali, tá sem goleiro, pode levar perigo. Vai se esforçando como pode, a bola vai ficando mais uma vez no bate-rebate. O Aduf consegue sair ali rapidinho e vem tentando a troca de passes. Agora a bola já tá com a equipe do Bosque Brasil. Tentou o domínio, levantou a cabeça. Cabia o tiro, preferiu o passe. Vem tentando chegar, o jogo é mais trucado, né? Assim os goleiros fizeram algumas grandes defesas. Principalmente aquela do Tico, mas o jogo é muito trocado no meio campo. As equipes não dão espaço, não deixam ninguém jogar. Vamos ver se continua assim até o final. Os torcedores ali já vão dando também as suas dicas. Tico já vem para a cobrança. Já põe a bola em jogo mais uma vez pelo Bosque Brasil.
Tocando passe. Esse é o Tiga, o Tiganá. Camisa número 4. Já faz o lançamento. Tem mais uma vez para troca de passes ali, equipe do Basque Brasil. Olha só, vem tentando a chegada. Não entendeu, não tinha ninguém por ali. A bola vai saindo. Bola que favorece ali a equipe de verde e branco. Né? As duas equipes ali com detalhes verdes. As equipes de verde e branco ali. É a equipe do Adulf. Com a gente, Paulo Luan, direto de Areis. Vamos, Areis! Vamos, Adulf! Os torcedores estão chegando. Torcedor do Basque Brasil, torcedor do Adulf. Torcedor aí de todas as equipes do campeonato Potiguar 2022. Sejam bem-vindos à transmissão Jardim Planalto é Livre TV. Essa é a Amanda Paiva. Lembrando que na próxima terça-feira tem transmissão ao vivo para você, tá, gente? Já começa na terça toda, terça e quarta-feira. Teremos jogos ao vivo para você aqui direto do Marrada. E claro, né, na melhor TV pela internet, a TV que é 24 horas no ar. Livre TV, a TV do futuro hoje. Livraria Câmara Cascudo. São três lojas, duas lojas em Natal e uma em Parabirim. Livraria Câmara Cascudo, empresa parceira da nossa transmissão. E para cobrança por ali, a equipe de Areis. Vem pro canhotinho, olha só, bomba! A bola acaba indo direto pela linha de fundo, só tiro de meta. O Tico já tá pronto para pôr a bola em jogo. E é jogo a equipe do Bosque Brasil. Vai se propondo por ali, vai propondo o jogo no ataque. Vem tentando mais uma vez, tem espaço. Acabou recuperando, vem o Aduf. Tentou a jogada por ali, tá valendo tudo isso. No placar continua 0-0, é a segunda partida da noite. Já domina, cabe o tiro. Na verdade, a bola já ficou ali tranquilamente com a equipe do Adolfo mais uma vez. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Tentou o lançamento para o Max Patané. Segurou, dominou. Vai virando o jogo ali para o seu lado direito, a equipe do Bosque Brasil. Mais uma vez, a bola com o Tiganá. Tiganá vira todo o jogo do lado esquerdo. Tenta buscar o lançamento. Já domina, mostra habilidade e qualidade a equipe do Bosque Brasil. Dois na marcação, tentou o passe. Recupera já mais uma vez ali a equipe do Adolf. O bate-rebate, tentou o tiro e a bola vai ficando tranquilamente com o goleiro Tico. Você vai acompanhando a segunda partida da noite, Adolf e Bosque Brasil. Bosque Brasil e Adolf. Há poucos momentos tivemos aí CP2 6, União 4. Primeira partida válida pelo Grupo B, Campeonato Potiguar 2022. Tico mais uma vez, vem fazendo aquela de goleiro linha, até o meio quadra, cabe o tiro, a batida, e o goleirão já ficou com ela, todo mundo olhando o que o Tico ia fazer, hein? Vem tentando mais uma vez o time do Adolfo, trocando passes, vai pressionando por ali o Bosque Brasil, subindo a sua marcação, são quatro jogadores no campo de ataque, acaba dando certo, se acertar o passe, o tiro pode levar perigo, a batida, e a bola vai direto pela linha de fundo, é só tiro de meta para o time do Adulf, a equipe de Areis. E o pessoal tá chegando, hein, o pessoal tá chegando, com a gente aqui o André Luiz, faltou o meu goleiro Luan. Com a gente também o Luiz Fernando. Vamos, Adulf. Olha só, turma de Areis com a gente. Paulo Luan, no próximo estou aí, amigo. Tá certo, Paulão? Mais uma vez, a bola que favorece ali a equipe do Bosque Brasil. Lateral no campo de ataque, pode fazer o lançamento. É isso que ele faz, lança lá no campo de ataque. Tira de qualquer maneira, a defensiva não quer brincadeira, o Adulf. Bola pro Marta, jogo ali de campeonato, valendo 3 pontos. Mais uma equipe querendo sair ali. Duas equipes, no caso. Querendo sair com um resultado positivo. Vem para a cobrança mais uma vez a equipe do Basque Brasil agora no seu campo de defesa. A gente pode acompanhar que tem muitos torcedores ainda no detalhe. Essa é a câmera do Felipe. Vai segurando, vai tentando voltar todo o jogo lá no campo de defesa. Trocando passes, tudo de primeira. Segurou por ali, cabe o tiro, a batida! Acabou fazendo a defesa, vem tentando chegar mais uma vez o Basque Brasil. O bate e rebate, a bola acaba ficando com a equipe do Bosque Brasil. Mais uma vez, o tiro de canhota. Bola vai saindo lateral para o Bosque Brasil, que vai crescendo nesse momento na partida. Vai segurando ali uns 2 minutos no campo de ataque. A bola dando aquela pressão, não deixando a equipe do Adolfo respirar. Mais uma vez, o Bosque Brasil tentando chegar por ali. Olha a jogada, cabe o tiro, a batida e chega a marcação na hora certa. Pois não, Johnson?
Tá falando aqui, a voz da experiência, Cascão tava falando o seguinte, a camiseta dos jogadores tá muito estranha nessas cores. Olha o lance aí, ó. É isso aí. Quase chegava por ali o Bosque Brasil, realmente bastante parecido, apesar de ter detalhes pretos ali. Num olhar de relance ali, pode realmente complicar, né? Pode realmente confundir ali os dois uniformes, mas as equipes estão ali. Ninguém reclamou de ambas as partes. Tá rolando ali a partida. Bola mais uma vez com a equipe do Bosque Brasil no campo de ataque. Temos ali quase 4, 5 minutos do Bosque Brasil no comando de ataque ali da equipe do Adolfo. Mais uma vez o Bosque Brasil tentou fazer a jogada. Bola vai ficando com o Adolfo. Tentou ganhar o tiro de meta. A bola vai saindo. Escanteio para o Bosque Brasil. Escanteio para o Bosque Brasil. Vai se preocupando ali a defensiva do time do Adolfo. Mas também se pegar um contra-ataque pode levar muito perigo. Olha só, foi para a marcação já por ali a equipe do Adolfo. É o Tico. Tico contra o Patané. Faz o lançamento. Procura o campo de ataque. Lá vem a bola de novo. Já recupera ali a equipe do Adolfo. Tentou no campo de ataque, acaba pegando ali alguma infração à arbitragem. Falta que favorece o Adolfo no campo de defesa. O jogo é bom, apesar de ser trocado ali do meio campo, poucas faltas. As duas equipes buscando sim um gol, principalmente o time do Bosque Brasil. Com a gente o André Luiz, traga a minha luva. Olha só o goleirão André com a gente. Luiz Carlos, o Helder Severino e o Luiz Fernando. Aí tem goleiro, bora Júnior Bala. É com você, Johnson. Cascão estava comentando aqui que aconteceu um lance há pouco tempo, que os jogadores estavam tocando a bola para o árbitro, achando que fazia parte. É, realmente, essa cor da camiseta do árbitro não está legal. Olha a defesa. É isso aí, defesaça do Tico ali, quando tentava a resposta nesse momento, a equipe do Adolfo. Dois ótimos goleiros, né? Júnior Bala e por aqui também o goleirão Tico, por ambas as equipes. Vai tentando o Adolfo por ali. Vai subindo a marcação rapidamente. A equipe do Bosque Brasil faz o lançamento. Procura o campo de ataque. Recupera o Bosque Brasil mais uma vez. Vai segurando ali. Trocando passes agora o Adolfo. Acabou errando o passe. Procura a melhor opção. Toca de lado. Segurou dois na marcação. Tentou ir para a tabela. A bola vai ficando mais uma vez com o Bosque Brasil. E pela linha de fundo, vai tentar ir a linha de fundo, na verdade, a batida, a defesa, olha o Bosque Brasil chegando por ali, consegue sair mais uma vez o Adolfo, vem pra troca de passe, segura Max Patané, chega a marcação, chama a falta, prefere devolver toda a bola aqui no campo de defesa. Olha só o Adolfo tentando agora dar a resposta, troca de passe mais uma vez, muito bem postada a defensiva ali da equipe do Bosque Brasil, não dá espaço, troca passes, vem levantando a cabeça, esse é o Tiganá, passa o pé por cima da bola, vai fazendo a graça por ali, jogo aqui no campo esquerdo, segura mais uma vez, é o Bosque Brasil tentando chegar, olha o Bosque Brasil chegando, pode sair o golaço, mais uma vez ali, vai saindo como pode a defensiva, e cedendo o escanteio para a equipe do Bosque Brasil, no placar 0-0, mas o jogo é bom, vai criando espaços por ali, vai crescendo no jogo o time do Bosque Brasil. Mais um lateral no campo de ataque. Agora a equipe do Max Patané, agora a equipe do Adolfo. E falta mais uma vez. Falta, favorece a equipe do Adolfo. A Mariana pega de pertinho. Vai fazendo aquela contagem. Com a gente a escolinha do Adolfo. Bola do Fiarez pra cima. Os torcedores chegando. André Luiz, faltou meu goleiro Luan. O Luiz Fernando, vamos a Adolfo Arez. Muitos torcedores do Adolfo com a gente, hein? Paulo Luan falando que no próximo vai estar aqui. O André Luiz pedindo a luva. Devolve a luva do André Luiz aí, gente. O Luiz Carlos também com a gente. E o Luiz Fernando também. Vem pra cobrança do Adolfo. A batida, a cobrança vem jogada ensaiada. A bola acabou passando por todo mundo. Já recupera mais uma vez o Bosque Brasil. Vem tentando sair de contra-ataque. Muita reclamação, lá vem o Jairo ali, vai conversar com algum atleta da equipe do Adolfo. Apenas conversa. Vai tentando, vai controlando, na verdade, ali a partida. O Jairo pega a bola de volta, muita conversa com o Max Patané. Bom, vamos ouvir Cascão aqui, que está observando a arbitragem. Na órbita agora foi em cima, tem que ser rígido mesmo, tem jogada aí que...
O problema está sendo muito acirrado, tá? E os tem que chegar junto mesmo. Tem que abrir essa jogada aí, que esse cara tá muito. Muita cedo a pote. Tá reclamando à toa. É isso que eu tenho a ver. Ok, e esse é o nosso comentarista da arbitragem, o grande Cascão. Tem que ser rígido o árbitro, tem que estar de pertinho ali. Olha que perigo, que coragem da defensiva da equipe do Bosque Brasil por ali na frente da meta do Tico. Vai tentando sair, fez o lançamento tranquilamente, vai ficando com a defensiva do Adolfo mais uma vez. Pode se lançar o ataque como pode. A Silvana Alves, patané, arrasa. A torcida tá aqui, tá presente. A Aureliano Joaquim, vamos Adolfo. Muitos torcedores do Adolfo. FX Serol. E já vai aí. Tá certo. São os torcedores. A galera na resenha aqui, tanto no Facebook quanto no YouTube. Tentativa mais uma vez do Bosque Brasil. Mais um escanteio para a equipe do Bosque Brasil. José Ayrton. Escolinha Duf mais uma vez. Endreu também com a gente. Hugo Silva, Júnior Bala, Paredão. Vem cobrança na área do Júnior Bala nesse momento. Tentou mais uma vez de cabeça, fez bem a movimentação por ali, equipe do Bosque Brasil, mas é só tiro de meta. Não dá espaço o Bosque Brasil para a equipe do Adolfo jogar, a equipe de Arense nesse momento. E o Tico vai ficando com ela. Quando é pedido tempo técnico nesse momento para ter aquela organização, né, gente? Vai pedir um pouco mais de organização. Pra cima, meu jogador, o Wendel Xavier com a gente. O Paulo Luan, Arez é o melhor. Pra cima, Duf, bora Arez. São os internados, Amanda mais uma vez. Jogo muito bom, as duas equipes bem pegadas, a marcação. Esse jogo será definido por detalhes. Temos aqui bastante internautas, torcenautas com a gente. Muito torcedor aí de Arez. Valeu, obrigado pelo carinho. Muito torcedor de Parnamirim, dos quatro cantos do Rio Grande do Norte. E Helder, é só a primeira rodada, tá, gente? Oi, Johnson. A gente percebe que a cidade de Arez e região em peso assistindo o jogo na noite de hoje. Muito bacana ver a torcida aí presente, participando, interagindo. Aliás, e pedir para o pessoal continuar dando um like aí, né? Clicando no coraçãozinho, no joinha, clicando no like. Obrigado pela participação. Continue fazendo isso. Se você está gostando da transmissão, não economiza não. Vai lá e coloca, vai clicando na mãozinha do joinha. Inclusive, chama a atenção dos seus amigos, tá? Se você está gostando da transmissão, clica no link, você vai clicando ali no joinha, vai chamar a atenção dos seus amigos. Mesmo que você não compartilhe com eles, mas eles vão receber uma notificação dizendo que a transmissão está sendo aprovada por vocês. Agradecer, mandar um alô especial para o Neto Barbosa, lá em Brejinho, sempre acompanhando as nossas transmissões. Obrigado pela audiência, sempre ligado aqui na Livre TV. Vamos voltar, pedindo de tempo, a gente está voltando aí. É com você, Helder. Bom, nós estamos sem o áudio aí do Helder, então vamos voltar aqui para os nossos internautas. Olha aí, lance de perigo, bola cruzada ali na frente da área. Vamos aguardando o retorno do Helder Lima. Tivemos uma falhazinha na conexão do Helder Lima e já a gente vai estar voltando. Olha, bola com o goleiro, lance perigoso. Ah, que lance, a bola não poderia ter saído ali com o goleiro porque nós tínhamos um jogador... E aí foi um lance de perigo ali. Bola lançada na área, o goleiro defendeu. Estamos aguardando também a entrada ao vivo do Thiago, né? O Thiago estava conosco ao vivo, ele estava com problema no microfone, no seu áudio. E a gente pediu para ele restabelecer, verificar o que estava acontecendo. Mas infelizmente ele não conseguiu retornar aqui na nossa transmissão. Olha aí a imagem da nossa câmera lá no gramado. Mais uma vez agradecer a todos que estão participando. Continue mandando sua mensagem, mandando seu like, participando ao vivo conosco. A sua participação é muito importante. Vai deixar
a nossa equipe ainda mais feliz se você continuar clicando no joinha na nossa transmissão. Não economiza não, tá? Vai clicando no joinha se você está aprovando a nossa transmissão. Pode ter certeza que vamos trabalhar para melhorar cada vez mais a nossa transmissão aqui na Livre TV. Olha o lance. Bola batida, imprensada ali com o goleiro. Por pouco, a gente não teve aí o primeiro gol na noite de hoje. Vale lembrar que nós estamos só no primeiro tempo da partida de hoje. Olha aí. Estamos aguardando o retorno do Welder Lima. Ele teve um problema na conexão. Provavelmente está restabelecendo a sua conexão para a gente ter a volta do Welder Lima. Choque entre dois jogadores ali. Choque entre dois jogadores. A gente percebe que esse choque é muito perigoso. A gente, às vezes, quando vê o jogador estirado, pensa que aconteceu algo. Mas realmente os choques são muito violentos. Zero a zero no placar. Lembrar mais uma vez que a nossa transmissão hoje ao vivo é um oferecimento de Livraria Câmara Cascudo. São duas lojas, uma em Natal e uma em Paramirim. Livraria Câmara Cascudo. Aproveitar e dar um abraço especial para o dono da Livraria Câmara Cascudo, empresário e presidente do ABC, Pira Marques. Sempre acompanha nossas transmissões. Bola batida, rebate. No bate-rebate ali, o goleiro conseguiu defender. Estamos aguardando o retorno do Welder Lima. Cascão, vamos trazer o Cascão aqui, já que nós temos o nosso comentarista de arbitragem. Cascão, vamos falar um pouquinho sobre o jogo, vem cá. Compareça aqui na nossa cabine de transmissão, na nossa tribuna. Cascão, que avaliação você faz do jogo? Como é que está o jogo? Que time você acha que pode sair primeiro aí, marcando o primeiro? Ao meu ver, o time de Areia está mais próximo de fazer esse gol aí, viu? Mas o time do Baixo das Colinas, eles também estão querendo gol, né? Mas eu acho que, pela minha opinião, acho que o time de Areia vai fazer o gol primeiro. Está mais próximo do gol, viu? A minha opinião é essa. Valeu, gente. Estamos de volta. Mais... Valeu, obrigado. Esse é o nosso amigo, nosso comentarista esportivo aí, comentarista de arbitragem, o grande Cascão. Estamos de volta. Peço desculpa mais uma vez a direção. Problema técnico da direção. A internet hoje está que tá. Mas estamos de volta. Estamos aí. Mais uma vez o Bosque Brasil vai tentando chegar ao campo de ataque. Faz o lançamento no bate-rebate. Mais uma vez o Bosque Brasil vai tentando chegar por ali. Vem cruzamento. Agradecendo a todos vocês, internautas, com a gente aqui nessa noite bacana, nessa noite maravilhosa de quarta-feira. Todo mundo ligadinho. Olha só, tentando sair mais uma vez por ali a equipe do Adolfo. No bate-rebate, olha o Adolfo mais uma vez, trocando passe no campo de defesa. Chega a marcação, forte a marcação da equipe do Bosque Brasil. Vai voltando todo o jogo, ninguém dá o combate. Espera para ver, procura a melhor opção. Vai lá em cima da marcação e acaba ganhando a falta no campo de defesa. O time do Bosque Brasil. Primeiro tempo no placar, 0-0. E a turma aqui, Dami Reinaldo, churrasquinho do Jockey Clube, Parnamirim RN. Todo mundo ligadinho com a gente. Valeu, boa noite. Luiz Fernando, vamos Adulfi, Areis, representando aí a turma de Areis, a equipe do Adulfi. Parece que foi algo sério por ali, já chega o atendimento rapidinho. A equipe ali do Bosque Brasil, no placar 0-0. Muita gente aí na internet também, no YouTube, direção. Sim, com certeza, temos muita gente aqui na internet, no YouTube, muita gente participando, mandando seu recado, mandando seu alô. Agradecer a todos pela audiência, obrigado pela participação. É isso aí, todo mundo vê pelo YouTube, pelo Facebook, pelo site também, www.livretv.com.br. Você pode estar acompanhando tudo. E não deixa de ativar o sininho aí nas redes sociais, para quando a Livre TV estiver ao vivo, você ficar por dentro de tudo que acontece na TV, que é 24 horas no ar. Esse é o Tico, goleirão, arqueiro Tico. Vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Vai subindo a marcação ali, a equipe do Adolfo. Tentando procurar o melhor momento para dar o bote.
vai tentando dificultar ali pro Bosque Brasil, que vem trocando passes rapidamente. A bola vai ficando mais uma vez com o Bosque Brasil. Lançamento, procurava o campo de ataque. Esse é o Aduf. Segura, tenta o domínio, faz o giro. Bosque Brasil já recupera, são dois jogadores ali próximos. Já vai deixando ali na categoria. Passa o pé por cima da bola, segura, lançamento. Olha o Bosque Brasil chegando mais uma vez. Esse é o Aduf. Bosque Brasil, lançamento, troca de passes. Cabe o tiro, balançou o corpo, a batida. A bola acabou ficando na defensiva. Recupera mais uma vez a equipe do Bosque Brasil. 0-0 no placar, é só o primeiro tempo. Primeira partida tivemos 10 gols. Bola fica com o time do Bosque Brasil. Mais uma vez tivemos o CP2 vencendo a equipe do União pelo placar de 6-4. Com você, Lino Johnson. Estava prestando atenção um detalhe. Os times que se preparam para jogar à noite com esses uniformes é muito complicado. Esses uniformes não é um uniforme para jogar à noite, para jogar durante o dia. O uniforme para jogar à noite tem que ser um uniforme colorido, com cores mais vibrantes, para poder exatamente, ser enxergado. Exatamente, final do primeiro tempo. Isso, final do primeiro tempo. Ok, só para... Pode continuar o raciocínio. Não, tranquilo, só esse comentário, essa observação. Acho que esses uniformes, eles não ajudam muito para os jogadores enxergar o companheiro do lado, entendeu? Como um jogo muito rápido, então acho que o uniforme com listas coloridas, detalhes coloridos, seriam mais interessantes serem preparados para jogos à noite, como está sendo realizado hoje aqui. Exatamente, exatamente. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta, é isso? Vamos para o intervalo rapidinho, a gente volta já já. Livre TV, 24 horas no ar. Livre TV, a TV do futuro hoje. 24 horas no ar. A propaganda é a alma do negócio. Assine a livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar. Estamos de volta, Welder, com você. Valeu, muito obrigado, Lino Johnson. Estamos de volta aí, meu amigo, minha amiga internauta, ligadinho na Livre TV desde cedo, né? Nossa transmissão começando às 9 horas da noite. Obrigado de verdade, a equipe está juntinho com a gente. E a gente vai dar aquela pequena passada, aquela pequena pincelada pelos resultados. Começou ontem a competição, já tivemos bons jogos, muitos gols. Primeira partida foi entre seleção e a equipe dos Pitbulls. Pitbulls vencendo pelo placar de 4-2. Segunda partida tivemos um empate. Passas e Soma Gol, empatando pelo placar de 3-3. No terceiro jogo, foi na quadra número 2, teve a equipe da base vencendo a turma do São Paulo de Nova Esperança pelo placar de 6-1. Jogos válidos aí pelo Grupo A do Campeonato Potiguar. Lembrando a você que é em Parnamirim, Polo Parnamirim. Pelo Grupo B, abrindo o Grupo B, hoje tivemos um clássico, CP2 e União. Um grande jogo, uma grande partida que você acompanhou também ao vivo aqui na Livre TV. O CP2 vencendo a equipe do União pelo placar de 6-4. E agora você está acompanhando com a gente, jogo exclusivo, a equipe do Bosque Brasil, jogando com a Duf de Areis, vai empatando pelo placar de 0-0, com as duas equipes ali, com a forte marcação, claro, com chance de gol para os dois lados, mas o placar continua em branco, 0 para a equipe do CP2, 0 para a equipe do Bosque Brasil, 0 também para o time do Aduf. Com a gente também o pessoal aqui na internet, valeu, obrigado pelo carinho. Não deixe de curtir, de compartilhar, de mandar sua mensagem, de ativar o sininho, de avisar todo mundo aí que é fã do bom futebol, do fã de bom futsal, o que está acontecendo aqui na Livre TV, Campeonato Potiguar 2022. Algum recadinho bacana aí para essa galera, direção? Vamos para a internet, vamos ver quem está falando conosco aqui ao vivo na transmissão.
só mandando um recado aí, ó. Flávio José, eu vou botar na, vamos colocar na tela aí para você ler o recado, ok? Tá certo, esse é o Flávio José falando pra gente, olha só, vamos Areis! Torcedor aí do Adolfo, Luiz Fernando também com a gente, valeu Luiz, o Wendel Xavier, Livre TV, tá certo. Valeu meu irmão, obrigado, tamo junto. Ressaltando aí o grande Wendel Xavier, trabalho da Livre TV aqui no município de Parnamirim, Amanda Paiva, a equipe do Bosque, essa daí conhece muito, viu? Conhece muito do futset, do futebol, acompanha, eu acho igual com a gente, viu Lindo Johnson? Sabe muito, conhece cada atleta, característica, conhece tudo das equipes. Valeu, Amanda. Obrigado pelo carinho. Dami Reinaldo também, a turma do Churrasquinho no Jockey Club. Valeu. Turma ligadinha com a gente. O André Luiz. O Helder. Não deixa a carreirinha entrar, não. Tá certo. Próximo, com você, Johnson. Próxima semana vamos ter um oferecimento aí do Churrasquinho, né? Que a gente tá fazendo o mechan, publicidade. Vamos receber o Churrasquinho pra gente saborear no final da transmissão. Ah, e durante a nossa transmissão, vamos falar do churrasquinho aí da tá certo. Jockey. Galera massa do Jockey Club. Mais uma vez o Wendel aparecendo aqui pra cima. Grande jogo, meus jogadores, tá certo. Areis é o melhor, é o Paulo Luan. As equipes já vão se posicionando ali pro segundo tempo. Thiago Lima também pra cima do UF. Trio de arbitragem acabou trocando ali o uniforme. Agora tá de amarelo, viu? No detalhe, Lindo Johnson. O Cascão pediu, pelo menos o trio de arbitragem acabou mudando o uniforme, viu, Cascão? É verdade, a gente comentava aqui esse detalhe da cor da arbitragem, do uniforme, e eles agora estão de amarelo. Com certeza agora eles acertaram. Seria interessante que as equipes também tivessem assim. Olha aí os dois árbitros essa aí. Essa sensibilidade. Tá certo. É isso aí, estamos de volta ao segundo tempo, já tá rolando por ali a equipe do Areis, né? O Cascão tá dizendo aqui, ó, eu sou eu, o cara é centenário, o cara é experiente. Tá certo. Olha aí o banco. É isso aí, toda a experiência. Isso aí, o banco de reservas da equipe do Bosque Brasil. Ali o Tico não, muitos jogadores que jogaram no primeiro tempo, agora estão ali acompanhando seus companheiros no segundo tempo, certeza, já tá o Luan por ali, a máquina na meta da equipe do Bosque Brasil. Treinador concentrado por ali, aquele gelzinho de massagem, preocupado com seus atletas, vai conversando e a bola vai saindo lateral e favorece o time do Adolfo. O Adolfo começando bem ali, já buscando o campo de ataque. Vem pra cobrança, pode vir, bola na área ali. Agora ali é o banco de reservas, a equipe do Adolfo tá lá! Quando chega o Adolfo no seu, a primeira chegada no segundo tempo, gol! É do Adolfo! Na primeira chegada no segundo tempo, não quis brincadeira, bola parada no futset, é sempre um perigo, Lyndon Johnson lançou na área, tá lá, no placar da Livre TV, o Adolfo tem um, Bosque Brasil, ainda não tem nada, Lyndon Johnson. Verdade, o lance foi um lance interessante, essas bolas paradas ali na área, saem muitos gols, olha a atenção aí do técnico aí, e a vibração também na hora do gol. A gente chegando nos detalhes aí. Exatamente, valeu, bola vai sendo tocada ali no campo de defesa com a gente, Jonathan França, grande comunicador, locutor, narrador esportivo também, o cara é fera demais. Aqui da Ridinha. Valeu, Jonathan. Obrigado pelo carinho. A torcida de Areis em peso aqui na internet chegando com a gente. Ninho, próximo jogo do São Paulo. Pode esperar a vitória, hein? Tá certo. Valeu, Ninho. Equipe do São Paulo, Nova Esperança, já se mostrou muito forte também na Superliga. Vem pra cobrança agora no escanteio. Tentando o Bosque Brasil fazer a resposta. Vem pro cruzamento. Olha o Bosque Brasil tentando. Conseguiu o domínio. Contra-ataque é do Adolfo, a equipe da Areis vem chegando, golaço, gol, é do Adolfo, de muito longe, Lyndon Johnson acertou uma pancada, não quis brincadeira, no placar da Livre TV, agora o Adolfo tem dois, o Bosque Brasil ainda não tem nada, Lyndon Johnson.
É, realmente essa surpreendeu, bola batida de longe e surpreendeu o goleiro aqui. A gente até pegou a nossa equipe, né? Quando a gente estava buscando rastrear a bola, ela já estava entrando no gol. Inclusive esse detalhe do campo ser muito próximo aqui pra gente. Olha o lance aí, ó. Quando vai chegando, tá lá! Gol! É do Bosque Brasil! Pra diminuir Botafogo no jogo! Agora no placar da Livre TV, Johnson. O Adolf tem 2, o Bosque Brasil tem 1 e é o segundo tempo! Quem diria, né? Segundo tempo diferenciado aí. Já saíram 3 gols. 3 gols rapidinho, né? Ali com menos de 5 minutos. E o Adolf vem tentando mais uma vez chegar por ali e dar resposta. A bola vai ficando com o Luan. Luan faz o lançamento, vem para a troca de passes. O jogo é bom e sensacional. A torcida de Arim está feliz. A torcida do Bosque Brasil está feliz também. Vem chegando mais uma vez. Pode sair o empate. Vai vendo um grande jogo, uma grande partida. Você, amante do futsal, com certeza está gostando do que está vendo, né? As duas equipes brigando. Muita reclamação por ali. Acabaram pegando o Júnior Bala. Ana Beatriz com a gente, o Arez já faz a reposição por ali. Lançamento, a bola já está mais uma vez com o Bosque Brasil. Léo Batista com a gente aqui. Arez vem tentando o Bosque, cabe o tiro, tentou o passe mais uma vez, a bola com a equipe de Arez. Levanta a cabeça, vem para a troca de passes. Olha, chegando por ali o Adolf, não pode dar bobeira. Chega muito bem na linha defensiva. Acabou dando bobeira. Segura, troca passes. Bola tá na defesa. Levanta a cabeça, 2-1 no placar. Até então não tinha saído o gol. Começou o segundo tempo. Parece que a conversa ali teve bons frutos. Tivemos agora grandes gols. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar a bola, Arez. Esse é o Paulo Luan dando já sua dica. Falta e falta perigosa por ali. André já tá falando aí que vai sair 3-2 para a equipe do Arez. Para a equipe do Adolf. Torcida da cidade de Arez em peso com a gente aqui na Livre TV. Jonathan França, belíssima narração e comentário, show de bola. Valeu, Jonathan. Olha a batida! E a bola vai saindo. Grande fera, grande amigo, cantou. O cara é um showman. Esse é o Jonathan França aqui com a gente. Faz o lançamento procurando o campo de ataque. Mais uma vez a bola vai ficando ali com a equipe do Bosque Brasil. O Adolf recupera. Bela troca de passe. Acabou errando. Contra-ataque é do Bosque Brasil. Levanta a cabeça. Tentou balançar o corpo por ali. Segura. Faz o break. Tenta ir na linha do fundo. Mais uma vez é o Bosque Brasil tentando dar resposta. Volta todo o jogo lá no campo defensivo. Muito bem postada a defensiva ali da equipe do Arez nesse momento, hein? Time do Adolf. Segura, faz o lançamento, tenta fazer o giro, pode levar o perigo, pode sair o gol do empate. Que perigo! A bola passa ali à frente, a meta do goleirão. Vem chegando mais uma vez, olha o gol do empate. Acaba tirando a defesa. Vem crescendo nesse momento, muita reclamação aqui no banco de reserva do time do Adolf. A batida. Muita reclamação e vai crescendo nesse momento o time do Bosque Brasil. Vai lá também nos seguir no Twitter, no Instagram, no Facebook. Não deixe de ativar o sininho. Arroba Livre TV no YouTube, onde você também pode acompanhar tudo. Essa é a câmera do Felipe. Livre TV, 24 horas no ar. TV do futuro hoje. E o nosso amigo Thiago Macedo, Lino Johnson, por onde é que anda? Alô, Thiago! Estamos sentindo sua falta, meu amigo, aqui na transmissão. O Thiago esteve até mais cedo aqui com a gente nos comentários. Você vai vendo ali, teve problema e não conseguiu voltar, não. É, hoje não tá, a internet não está nos ajudando. Também estou tendo um pouco de dificuldade. Agora sim, estou tendo as imagens. A Mariana conversando ali com o Jairo. Equipe do Bosque Brasil também conversando. É, tempinho de chuva, parece que a internet do Rio Grande do Norte não ajuda tanto não, né, Lino Dionso? Mas
A gente vai dando o nosso melhor. Eu acho que isso é o pico de conexão. Eu acho que a chuva hoje não atrapalha mais. Hoje a internet ela não tem mais problema de questões atmosférica não, entendeu? Antigamente a gente tinha muito problema atmosférico porque a internet era via rádio. Hoje a internet é fibra ótica, então se está tendo problema na conexão, provavelmente deve ser muita gente conectada ao mesmo tempo, por isso a gente está tendo problema na conexão, entendeu? Aí falou a voz da experiência. Já vamos voltar a partida, foi pedido o tempo técnico por ali, vai voltando as duas equipes. Vou mandar um abração para ele também, o Ferinha, né? Futebol aí nas escolinhas. Um alô para John Caio, grande JK. Joga muito, a Ferinha. Valeu, John Caio. Obrigado pelo carinho. Welder. Pois não, Johnson. Mandar um alô muito especial pro Heron Santa Rosa, que não pôde estar conosco hoje aqui ao vivo. Não pôde ontem nem hoje, mas que mandou o seu abraço pra gente. Então eu não posso ir. A gente não pode esquecer do Heron Santa Rosa, nosso comentarista, que sempre esteve conosco nas transmissões. Mas disse que vai voltar em breve, viu? Tá com muita saudade, está querendo voltar. Ele curte as nossas transmissões. Eu fico muito feliz em ver o Heron Santa Rosa aí curtindo aquilo que a gente posta. Ele visualiza, curte as publicações da Livre TV. Isso é muito bacana. E ele volta em breve. Um grande abraço, Heron Santa Rosa. Valeu, Heron. Fazendo realmente muita falta aí nas transmissões aqui da Livre TV. O cara também sabe muito, conhece muito de futebol. Mas tá aí, não tá fora da mídia não, tá na mídia, tá no web rádio, tá no rádio, sempre trazendo aí as suas pitadas sobre futebol. Saudade, Heron, volta logo, meu amigo. Hoje até por sinal passei lá na sua cidade, viu, Riachuelo, tava caindo aguinha por lá também. Vem pra cobrança a equipe do Bosque Brasil. Rapidinho cobrado o lateral por ali. Levanta a cabeça, vem tentando a troca de passes, consegue. Encara a marcação mais uma vez, cabe o tiro, a batida! Mais uma vez ali, tentativa da equipe do Bosque Brasil. No placar 2-1 para a equipe do Adolf. Mais uma vez, vai pegando alguma irregularidade ali a arbitragem. O placar segue 2-1 para a equipe do Adolf. Livre TV, a TV do futuro hoje. Mais uma vez favorece ali a equipe de Areis, o time do Adolf, vem para a cobrança do lateral. Faz o lançamento procurando o campo de ataque, já tira dali o Bosque Brasil. O tempo vai passando, o tempo vai ficando contra a equipe de Parnamirim. Mais uma vez o Adolf para a cobrança, lançamento. Tira dali a defensiva do Bosque Brasil, já tenta mandar lá no campo de ataque. Nada definido no futset. E é só a primeira rodada, hein? Competição... Campeonato Potiguar 2022, Organização Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte. Presidente, o grande Luiz Carlos, inovando aí, democratizando o futebol potiguar com polo em Parnamirim, polo Zona Sul, polo em Natal, polo também ali na Zona Norte. E os grandes finalistas vão sair em todos esses polos, né? Vão se enfrentar aí as equipes em grupos A, grupo B. E lá no finalzinho, lá no final do ano, a gente vai saber que vai ser o grande campeão potiguar. E vem por ali também, mais uma vez, o Campeonato Municipal. Vem Superliga, organizado pela Federação. O Luiz aí, realmente movimentando. E não só no masculino, né? No principal também, nas categorias de base, também no feminino. E a gente espera também transmitir tudo isso aqui para você, com exclusividade na TV, que é 24 horas no ar, na Livre TV. Vem pra cobrança! E a bola acaba indo pela linha de fundo, é tiro de meta. Bola mais uma vez com o Adolf ali no campo defensivo. Muita gente aqui, hein? Parabéns, Luiz, pelo trabalho. É a Fabiana Praxedes com a gente. Wesley Rodrigo, Rodrigo Nascimento. Tá certo. E o Rodrigo Nascimento aqui com a gente também. Toda essa turminha bacana, ligadinho
em tudo que está acontecendo aqui na Arena Marrada, no grande campeonato municipal. E você só vê aqui, vai curtindo, vai contar, compartilhando. Esse é o Jonathan França. Jonathan França, mais uma vez, pedindo uma alusão para o JK. Valeu, JK, ferinha. Quer ver você aqui também na tela da Live TV. Diz que joga muito futebol. Luiz Fernando com a gente, comemorando muito até então a vitória parcial da equipe do Adolfo. Luiz Fernando mais uma vez, comemorando muito de Areis, quando vem chegando por ali o time do Bosque Brasil. Tenta tirar ali, é escanteio, hein? Escanteio pro Bosque Brasil. Próximo jogo tem vitória aí do São Paulo e Nova Esperança, é o Ninho, mais uma vez com a gente. O tempo vai passando, o relógio vai correndo. Muita conversa por ali, o banco vai se levantando do tem time ali, do Bosque Brasil. Tem amarelo ali, eu acho que Brasil. Ou pro jogador ou para alguém da comissão técnica. Pro treinador. É isso aí, muita conversa, vai lá conversar a Mariana, pede calma. Isso aí, campeonato, os nemos ficam à flor da pele. Vem pra cobrança mais uma vez o Bosque Brasil, tenta tirar dali. Cabe o tiro, prefere segurar. Mais uma vez a bola com o Luan, tem espaço Luan. Toca de lado no seu companheiro, encara a marcação, mais uma vez com o Luan. Cabe o tiro, daí o goleirão vai tentar, vai segurando, vira todo o jogo. Toda a equipe do Adolfo no seu campo defensivo. Mais uma vez defendendo o Luan por ali. Vem segurando. Vem tocando bola a equipe do Bosque Brasil. Todo mundo, todos os jogadores em quadra do campo de ataque. Só o Luan lá no campo de defesa. Todos os jogadores de linha no campo de ataque nesse momento. Vai se movimentando o Bosque Brasil. Teve excelente posse de bola nesse jogo, nessa partida. Agora sim volta ali mais no seu campo defensivo. Vai se lançando o Luan, vem trocando passes. Prefere tocar fácil, tocar pertinho. Mais uma vez encarando a marcação. Cabe o chute. Fez o break. Troca de passes. A bola vai saindo mais uma vez. Favorece ali a equipe de verde e preto. A equipe do Bosque Brasil. O Helder. Pois não, Johnson. Só relembrando grandes momentos que nós já passamos aqui na Arena Marrada. Em algumas oportunidades, nós alcançamos no Facebook da Livre TV 20 mil pessoas. Então vamos torcer aí que com o compartilhamento dos nossos internautas, dando aquele like especial, a gente possa também bater essa marca especial aí de 20 mil pessoas. Uma grande transmissão, um grande jogo requer uma grande audiência, não é isso? Exatamente, bons tempos. Com certeza a gente vai voltar esses bons tempos, todo mundo vai compartilhar. Já vai ficar sabendo que toda terça e quarta tem com exclusividade aqui no Facebook, pelo site da Livre TV e também pelo YouTube. Campeonato Potiguar, olha a batida, a bola foi pela linha de fundo. Tem Campeonato Potiguar 2022, e só jogão, gente, só jogo de qualidade, de altíssimo nível. A gente que vem acompanhando o futset, né, Lidon Jones, desde 2017, 2018, já vem acompanhando todo esse tempo aí, vem fazendo transmissões, um dos pioneiros em transmissão do futset aqui no Rio Grande do Norte. A gente vai vendo aí como é bacana a evolução do futset no nosso estado, não é isso? Exatamente, nós temos aí competições agora que passa o ano inteiro, né? Nós temos o feminino, as categorias de base, nós temos também várias arenas, mas reforçando mais uma vez, a Arena Marrada é uma das melhores, ou a melhor arena aqui da região. A Arena Marrada tem uma estrutura muito interessante, além das quadras para futsal, tem futebol, tem um campo para nove, né? Os nove jogadores, e nós temos também várias quadras para beach tênis, é muito bacana isso. Exatamente, é um complexo realmente aqui para você praticar. Tem espaço, salão de festas, nós temos piscina, nós temos churrasqueira, então tudo isso aqui na Arena Marrada é um espaço muito bacana. Eu tenho certeza que todos que vêm aqui aprovam. Olha o lance aí, nós tivemos uma falta, muita reclamação no banco de reserva. É isso aí, uma falta frontal, né? A gente já teve um gol por ali, mais ou menos, daquela região. Mais cedo, o Hugo acertou ali um chute bastante potente ali, não deu chances pro goleirão. E vamos ver aí o que é que apronta a equipe do Bosque Brasil. Sabendo que tem um fio por ali, tem outros atletas para te enganar. Os jogadores ali que pegam muito bem na bola e podem levar perigo à meta ali do Júnior Bala, hein? Muita concentração, vai pondo um, dois, três, quatro, cinco, todo mundo na barreira. Me lembrou alguém, hein, Vitor? São
diversos 5 jogadores na barreira por ali. 2 para marcação, agora vai saindo, autoriza o árbitro. Pode sair a pancada, batida, defesa do goleirão. Contra-ataque agora da equipe do Aduf. Vai segurando, a bola vai ficando mais uma vez com o Aduf. Não deixa sair, contra-ataque. Agora são 3 contra 2. Cabe o tiro, a batida. Tinha mais companheiros. Melhor opção ali, talvez tivesse sido tocar de lado. O tiro mais uma vez e acaba pegando a falta. E falta na defesa do Aduf. Mais uma vez, muita reclamação por ali. Vem atendimento. Vai pedindo atendimento ali a Mariana sobre o atleta camisa número 11 da equipe do Aduf. E muita reclamação ali dos seus companheiros. No placar 2-1 para a equipe do Aduf sobre o Bosque Brasil. Vou chamar mais uma vez o Cascão. Ele que cantou a bola, disse que o Aduf ia fazer o primeiro gol da partida. Conhece muito o homem centenário, sabe de tudo. Alô, Cascão, o placar tá justo, Cascão, até o momento? O Aduf vencendo por 2-1. Vou repetir a pergunta aqui, porque ele tá sem certo. Retorno. O placar tá justo, Cascão? Nesse momento, 2-1. Tá justo, é o que eu tava dizendo a você. Eu disse que o Juarez ia fazer o gol primeiro. Tá 2-1 e... O jogo tá acirrado, mas nada... Nada perdido ainda, né? O time do Barco das Colinas é muito guerreiro. Tá em cima direto. Mas vamos ver aí, no término do jogo a gente sabe o resultado, né? Quem é o melhor. Tá certo, valeu, muito obrigado, Cascão. Pode falar, Johnson. Muito bem, Cascão comentando aí, ali acertando em alguns detalhes, o Cascão prevendo, né? O homem gosta de prever, viu? Vamos pedir pra ele dar os números da Mega Sena. Ah, tá, passa pra gente lá no grupo, tá, Cascão? Tamo junto, Cascão. Bola vai ficando mais uma vez com a equipe do Bosque Brasil. Vai tentando o gol do empate. Vem tocando a bola aí a máquina, Luan. Cabe o tiro, ele prefere ajeitar com carinho ali pro seu companheiro. Vem tentando ganhar campo por ali a equipe do Bosque Brasil. E acaba conseguindo. Vem bola na área. Muito preocupado por ali o Júnior Bala. Bola mais uma vez com a equipe. Olha a batida do Luan, que perigo. Bola acaba ficando mais uma vez com a Dolph. Vem tentando sair por ali. Troca de passes. Bola mais uma vez ali com a equipe do Bosque Brasil, já no campo de ataque. Futset sempre muito rápido. Acabou tocando nas costas do seu companheiro. Tensão até que era boa, mas tocou nas costas ali, dificultou o domínio. Bola vai ficando com a Aduf. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Bola já está ali no campo de defesa do time do Bosque Brasil. Vai pressionando a Aduf, vai subindo a sua marcação. Vai vencendo pelo placar de 2-1. Não consegue a recuperação, mas também não quer fazer a falta. Olha o Bosque Brasil tentando chegar mais uma vez. Carou a marcação, tocou de lado. Pensou em além de fundo, preferiu passe de lado mais uma vez. A batida, tá lá, golaço! Gol! É do Bosque Brasil! É o gol de empate, que jogada! Veio tocando de pé em pé. Clareou, não deu chance pro Júnior Bala. Soltou a bomba no placar na Livre TV, Lindon Johnson. 2 para o Aduf, 2 para o Bosque Brasil. Pois é, o Helder, ele estava insistindo naquele lance ali na entrada da área, né? Nós tivemos falta, nós tivemos vários lances, cobrança lateral e escanteio. Na insistência, eles conseguiram fazer o gol de empate aí, agora o jogo está empate. É como dizia o Thiago, fogo no parquinho, né? Porque esse empate aí, com certeza, os dois times vão para cima. Porque é muito importante levar os 3 pontos nessa rodada. Exatamente, começar com os 3 pontos é sempre importante. É, como diz o Tiagão aí, fogo no parquinho, tudo igual mais uma vez. Aqui na Livre TV, agora nessa partida são 4 gols, 2 para cada lado. Quando vai chegando por ali, acaba pedindo falta, né? Muita reclamação da torcida, reclamação sobre o Luan. Vai chegando próximo ali a Mariana, vem com o cartão na mão. Cartão amarelo para a máquina. Cartão amarelo para o Luan, que vai saindo por ali. Não vai saindo com o cara de muitos amigos. E vai ser substituído, claro, pelo goleiro da mesma altura. O Tico ali vai voltar. Aqueles 2 minutos para o Luan esfriar a cabeça, não é isso, Johnson? Muita gente ali próximo a Mariana. Aquela catimba dos jogadores. O Tico vai voltando ali para pôr a sua barreira no local. O Jair também ali sempre muito ativo, chega perto, não deixa os jogadores crescerem, como falou também
o nosso amigo Cascão, sempre participativo. Vai chegando ali, não quer brincadeira. Vem pra cobrança, são dois jogadores próximos. A bola tem cartão amarelo. Cartão amarelo para os dois lados, vai saindo mais dois jogadores aí. Um de cada lado, por reclamação. Por muita reclamação. Max Patanef fica inconformado por ali. Talvez tenha sido ele que tenha tomado o cartão amarelo. Vai sair, vale lembrar que o cartão amarelo ele fica substituído e fica dois minutos fora, hein? Pronto, chamamos de volta. Vem pra cobrança. Agora sim, autoriza o árbitro. Autoriza a Mariana. Vem pra cobrança. Batida! A bola acaba passando à frente. A meta do Tico por ali vai saindo. 2-2 no placar. Que jogo, amigo. Duas equipes, mais duas equipes de altíssimo nível, de grande qualidade, que você só vê aqui na Livre TV. É o Polo Parnamirim que é sucesso. Vem tentando chegar ali de fundo. Olha só, mais uma vez, a equipe do Bosque Brasil. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Bola vai saindo por ali. Vem o Bosque Brasil mais uma vez para repor a bola em quadra. Já solta no Tico. O Tico também joga muito bem com os pés. Já devolve. Vai ganhando quadra por ali o time do Bosque Brasil. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Tenta fazer o domínio. Bola vai ficando mais uma vez. Ali é falta. Falta, vamos ver se é falta de defesa, falta de ataque. Todo mundo se agarrando por ali. E a falta favorece ao time do Adolfo. É falta de ataque. Vem para a cobrança mais uma vez o time do Adolfo. Faz o lançamento. Tira mais uma vez dali a equipe do Basque Brasil. O Adolfo que vai tentando chegar, na verdade, no campo de ataque. Faz o cruzamento. Olha só. Agora é o Basque Brasil que vem no contra-ataque. Bela jogada. Vem o Basque Brasil. Faz o lançamento. Bola vai saindo. O Júnior Bala fica só olhando. É só tiro de meta para o Adolfo. O jogo vai passando. Estamos quase no finalzinho da partida. Júnior Bala já faz o lançamento, procura o campo de ataque. Um gol nesse momento pode ser crucial para levar os três pontos. Se permanecer empatado, vai um ponto para cada lado. E a bola vai saindo por ali. Muita conversa, tendo muito trabalho, arbitragem agora no finalzinho da partida. Esse é o carreirinho ali, próximo ao quarto árbitro. A bola vai saindo mais uma vez, tira dali o Adolfo. Vamos ver o que é que pega ali a arbitragem. Já cobra rapidinho o Bosque Brasil. Só lateral pro Bosque Brasil. Já tá todo mundo ali no campo da equipe do Adolfo mais uma vez. Vai tentar fazer o giro. Se acertar o passe, pode complicar a vida do Adolfo. Vem pro contra-ataque. Bola mais uma vez com o Bosque Brasil. Vem pra cobrança do lateral. Faz a orientação por ali. Começa todo o jogo mais uma vez. O Bosque Brasil. Levanta a cabeça. Vai tentando trocar o passe, vai dando tudo certo ali pro time do Bosque Brasil. Olha só que bela troca de passes, cabe o tiro. Tentou fazer o giro, chegou muito bem a defensiva. Tem pressa, agora o contra-ataque sim é da equipe do Adolfo. Vem trazendo, vem carregando, vem tentando chegar com qualidade no ataque do Adolfo. Já recupera mais uma vez o Bosque Brasil, vem tocando bola ali no campo defensivo. Segue no placar 2-2. Abre o olho, Adolfo, que o Bosque está chegando. Essa é a Amanda Paiva aqui com a gente. Olha o Bosque Brasil tentando chegar mais uma vez. Olha só, tá acabando, hein? Tá acabando. O jogo tá no finalzinho, no placar. Continua 2-2. Todas as duas equipes querem a vitória. Chamou a falta por ali. Olha o Bosque Brasil chegando. A batida para fora. Acaba fazendo a defesa ali o goleirão. Tem pressa por ali, últimos segundos, últimos minutos. Bola fica mais uma vez com o Bosque Brasil. A batida vai saindo pela linha de fundo. Vai ter substituição. Vem jogador por ali pela equipe do Adolfo mais uma vez. Quando ergue o braço, fim de jogo, fim de papo da Arena Amarrada. 2 para a equipe do Bosque Brasil. 2 para a equipe do Adolfo. Nada mais, nada menos que duas partidas com 14 gols, meus amigos, minhas amigas internautas. 10 gols no primeiro partida, 4 gols na segunda partida. Muita conversa ali nesse momento com a arbitragem.
A gente vai ficando por aqui, vamos passar para a direção daqui a pouquinho. A gente volta para se despedir de você enquanto a gente vê aí a arbitragem se cumprimentando. Bons jogos, boas partidas, está só começando aí o Campeonato Potiguar. Com você, Johnson. Welder, só uma pergunta, eu não consultei a organização, mas não tem shootout para definir quem leva os 3 pontos, não? Não, não, no Campeonato Potiguar não existe shootout, não vai existir um shootout para definir esse ponto extra. Vai ser um ponto para cada equipe se permanecer o empate. Ok, muito bem. Bom, encerrando aqui a direto da nossa cabine de transmissão, volto para o Welder para suas considerações finais. Welder, com você. Muito obrigado, direção. Falando em nome do meu amigo Thiago, né? O Thiago Macedo, que teve mais cedo aqui com a gente. Valeu, Thiago. Obrigado aí. Teve principalmente na primeira partida, dando aquela contribuição bacana. Valeu, obrigado pelo carinho. Agradecendo a você, meus amigos de coração, meus amigos e minhas amigas internautas. Muita a mulherada sabendo muito, hein? Sabendo muito de Futebol 7, tá de parabéns. Vem aí também, Campeonato Feminino já começou. Vem aí as categorias de base. Fica ligado, não deixa de curtir e compartilhar. Não deixa de ativar o sininho aí sempre que tiver ao vivo toda a programação, principalmente Futebol 7 aqui na Livre TV, você ficar ligadinho com a gente, tá? A gente agradece, você vai ficando com as imagens aí da equipe de Areis. Valeu, gente. Até a próxima semana, se Deus quiser, toda terça e quarta tem Futebol 7, tem Campeonato Potiguar com exclusividade para você aqui na Livre TV. Valeu, direção. Obrigado, obrigado, Cascão. Boa contribuição sua também. Tchau, tchau. Fui! Valeu, Welder. Obrigado por sua participação ao vivo conosco. Narrando todos os lances, todos os momentos. Obrigado pela contribuição conosco. Semana que vem você está de volta conosco. Terça-feira, terça e quarta tem de volta aqui direto da Arena Amarrada. E o Welder Lima vai estar conosco ao vivo. Agradecer aqui o Cascão. Cascão, obrigado, hein? Agradecido também, João. Felicidade para você, viu, Welder? Prazer, eu quero conhecer você pessoalmente. Valeu, cara. Prazer imenso. Muito bem. Agradecer mais uma vez aqui o Cascão. Agradecer o Welder e agradecer também ao Thiago, né, que esteve conosco, teve problemas técnicos, não foi possível continuar. Nós agradecemos imensamente a sua participação ao vivo conosco. Olha os árbitros ali, ó, fazendo embaixadinha, saindo de campo, fazendo embaixadinha. Que legal, muito bom mesmo. Valeu, obrigado pela participação de vocês. A gente está encerrando aqui a nossa transmissão, mostrando as equipes saindo de campo. Agradecemos de coração a todos. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro, gente. Boa noite. Continua curtindo, compartilhando a Livre TV aí nas redes sociais. Deixa o seu like, deixa o seu joinha. Nós agradecemos demais a participação de vocês aí na nossa transmissão. Muito boa noite. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.